tá no ar mais um Critique Podcast, o que as empresas não mostram, a gente mostra. Eu sou o Mário Espesiano, vamos que vamos. E o que, guys? Uma noite es... espetacular, espetacular de podcast, sempre em boa companhia aqui. Boa noite, André Geiger. Boa noite. Boa noite, Diego e... Baltazar. Boa noite, boa noite, meus queridos. Soquinho cringe em nós, aqui, valeu. Muito longe. Muito longe. Tchauzinho, <laughs> é, tchauzinho cringe. Mágica, mágica <laughs> Mas hoje é um dia especial mesmo, né, cara? Pô, dia muito especial, estou muito contente. Antes de apresentar a nossa ilustre convidada da noite, eu estou muito contente que ela recebeu o nosso convite para retornar aqui na segunda temporada do nosso podcast. Galera, os nossos recados paroquiais aqui, né? Como faz para ser um membro Critiquei, André Geiger? Você vai em nv.com.br. NV99. Nv, mal, né? Isso, mas não vai não. Vai no critiquepodcast.com.br, porque ah, aí já cai na nossa pagininha. Isso. É porque eu também quero que você conheça a comunidade como um todo, mas cai na nossa pagininha primeiro. Critiquepodcast.com.br. Lá você vai ter três opções para você se associar a esse movimento. Certo, é, Maré? isso aí. O primeiro qual, qual é? É a Beira Operária. Né? Hum, operária. Esse aí é o que É só para ajudar a firma, certo? É isso aí. Você ajuda a firma é. e recebe um monte de é coisinhas. Tem conteúdo um conteúdo que a gente isso. coloca lá é. todos os dias. A gente... Nós temos conteúdos, mas bem pequenos ainda. A gente está planejando um negócio muito legal ali que as pessoas vão ter acesso. Aí nós temos um segundo nível, Morel. Que é a Abelha Rainha. E o que a gente faz com a abelha rainha? A abelha rainha tem, é um grupo mais seleto ali, ganha mais coisinhas e, e, um desconto, e concorre a prêmios aí, sorteios que a gente dá toda a hora aí pra galera. Exatamente. Aí, e o terceiro é o Zangão Monitorado. Que ó, eu não vou nem falar nada, porque ontem a gente teve uma sessão. Então, é. com certeza, eles vão estar tá aí no chat falando assim, gente, é muito legal, é muito legal. Então, venha nos conhecer. Certo? Ah, é isso aí. Todas as quintas agora a gente vai começar a fazer um, um, uma sessão com, com a equipe. É isso aí, galera. É Até porque eu critiquei um movimento, né? Um movimento, é um movimento. É, não é, é mais que um podcast, é um movimento pela educação, galera. Então, é, faça parte desse movimento também. Precisa se dar bem no trabalho. E muitos dos mentores ali que estão. É, a galera que está sendo mentorada ou da nossa comunidade de abelha, está sendo promovida ali e fala assim: pô, eu peguei um insight ali, uma ideia ali que, com vocês, com os convidados que vocês trazem, a gente fica é, bem contente, muito feliz, muito feliz assim de, de, de poder compartilhar isso com vocês. Legal, galera. Diegão Baltazar apresente a nossa ilustre convidada da noite. Mano. Olha, eu pessoalmente perdi o prazer de recebê-la aqui de novo. Uh, Perdeu? No... Como assim? Não? Como não, assim? não tive o prazer. Ah, tá! Ah, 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 Aí, tá vendo eu, só. Já o ato Falha já um ato ato falha, falha velho, é, isso aqui. Meu Deus, Como assim? Ah. É, na primeira temporada, né, ela tá voltando para a segunda temporada. Ela é jornalista, apresentadora, palestrante e autora do best-seller Dá um Tempo: Como Encontrar Limites em um Mundo Sem Limites. Ela vai falar aqui de produtividade sustentável. Está conosco aqui hoje a Isabela Camargo. Olá! Bem-vinda de volta. Muito feliz em estar aqui, feliz em te conhecer. Da outra é. vez eu estive com o Mário e com o André, então estou bem feliz de voltar para a gente falar é, sobre produtividade sustentável. Quando eu vi você dizendo é mais do que um podcast, é um movimento pela educação corporativa, isso é fantástico. Para mim, isso aqui é a Disney. E é a produtividade sustentável é um movimento também. já então O que é produtividade sustentável? É um movimento também para você alcançar tudo que você quer, mas sem perdas pelo caminho. Como assim? Ah. Ninguém ensina isso pra gente. Então, isso é uma educação corporativa. Para quem está nos acompanhando, e tá, é, ou já trabalhando, ou querendo trabalhar, enfim. Cara, lindo você ter sonhos, metas e tal, mas como é que você vai fazer isso? sem ter perdas pelo caminho. Do que que eu tô falando? De saúde e nos relacionamentos. Então já a gente fala mais disso. Que legal, eu vou entregar um presente para você logo de cara Sério? aqui, ó. É um hidromel, aqui, que Esse que aqui é que é é de isso? frutas ah. vermelhas, Essa é uma bebida feita de mel, é algum vinho, assim, é um vinho de mel, É um vinho de mel. Ah. vinho de mel. Ah, é uma delícia, esse é um de frutas vermelhas, Toda de de abelhinha gosta. Você é uma abelhinha? Não, eu uma abelhinha. Espera lá. É, mas oh. é vinho? É um vinho é de mel. De mel. É, é um então, de mel. eu amo processo, vinho, não, amo não, mel. Não, não, é o processo de fermentação do é. vinho, ah, que vinho. Mas o mel. Em vez da uva, vai é mel. É, é isso. É. Aqui, ó, posso falar com o papai financeiro também? Tá aqui? Olha, ó, Amamos vinho, amo mel. Amei o presente. Que legal. Pode Vocês falar mais? Não? Pode, pode. É ah, Felipe, Mídio, é Felipe, é é Felipe Só não pode se você bebe no, no programa. Não, Essa não regra pode experimentar de, no programa. É, se você bebe e, e faz um, Entendi. um não fala pode. da marca aí, fala não, não pode, porque Obrigada, aí é propaganda. Obrigada, vou experimentar. Ao encerrar das câmeras... Depois. É, a gente é. vai tomar, com a a certeza. Aliás, número um em vendas de vinho na Amazon. Sabia? Não, não é? Na categoria... Não é hidromel, não. Vinho? Ué? O que, o hidromel? Ah. É, isso é é. aí. É assim. Caramba! E ganhou, Mas é e ganhou pontuação. É a mesma categoria? E ganhou pontuação É a mesma categoria? É? É porque não tinha categoria hidromel né? Então eles vêm como é. vinho e ah, primeiro em é vinho. Eles precisam abrir um, é. uma aba de pesquisa ah lá. lá. E ganhou o, prêmio, ganhou o prêmio internacional ali, ó. É. Saiu com mais de 90 pontos ali, que é, é assim, só as bebidas top ali. Muito, Muito legal. Legal. Uhum. legal. Muito bom, parabéns aí para a galera do Felipe Midi. Manda lá, Diego. Mas vamos lá, vamos começar a nossa pauta, Isa. É, conta para gente um pouco é, o que, que é, a produtividade sustentável, o que, que te atraiu nessa pauta, o que, que ela traz a mais daquilo que você é, virou referência no mercado, que foi falar de saúde mental. O que, que ela traz é, adicionalmente para a discussão na mesa? Diego. Depois que eu vivi um modelo insustentável uhum. e nas pesquisas, inclusive para o meu livro, eu cheguei em tantos autores que falavam de um modelo insustentável há séculos uhum. atrás. Eu falei, cara, então, lá, a gente está vivendo um, um movimento, é aquela história: tudo existe o pêndulo, né? Então, o pêndulo ele só foi para cá uhum. do trabalho, ele ainda não voltou para o equilíbrio. O que, que eu quero dizer? A gente considera um estilo de produção, de entrega, sem pausas, sem descanso, sem recuperação, como se isso não trouxesse consequências. Uhum. E tudo isso muito alimentado por ideias é, como uma super mulher, um super homem. Eu até gosto de brincar: né, se você tem uma caneca da Mulher Maravilha, uma camiseta da Mulher Maravilha, uhum. doa joga fora. Né? Como você quiser, mas assim, para de ficar idolatrando exemplos que não funcionam na vida real. Misturei aqui várias coisas, Diego, para dizer o seguinte: eu vivi um modelo insustentável. Cheguei em autores que já falam sobre isso há muito tempo. Vejo hoje o que está acontecendo nas empresas, as epidemias de absenteísmo, presenteísmo que é muito pior que o absenteísmo né o presenteísmo é quando o cara tá doente ele está contestado uhum. mas ele não sai para se tratar ou para se recuperar ou para fazer algum tratamento com medo Caramba. né do uhum. que aquilo vai representar então isso é uma bomba que é vai uma explodir ligação. a qualquer momento ele nega né? epidemia de uhum. absenteísmo presenteísmo burnout isso só para falar do que está aqui na pauta todos os dias uhum. Sem falar do que acontece dentro de casa. Problemas nos relacionamentos, a agressividade. Porque quando você está vivendo um modelo insustentável, você não consegue descansar, você não consegue se recuperar, você vai ficando mais intolerante, mais para curto, mais agressivo. E é impossível um relacionamento fluir, ou uhum. seja, se sustentar com um ser humano tão debilitado. Sim. Ah, eu... Então, eu vivi uma experiência. Tive o diagnóstico da síndrome de burnout e depois eu pesquisei muito. Muito, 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 muito. Então, hoje, eu levo esse movimento da produtividade sustentável para empresas de vários tamanhos no Brasil. Daquela, daquele momento em que eu vim pra, é, aqui na, na, na primeira edição do, do podcast para agora, eu comecei a prestar consultoria para empresas que vocês nem imaginam. Caralho. Que já adoeceram muitas pessoas, mas que já. Estão mudando a cultura do trabalho. Uhum. Hum. Já se ligaram, né? Então nós estamos falando, Diego, da sustentabilidade intelectual de todos nós, uhum. porque nós estamos usando a nossa capacidade mental. Assim como você, se você é um atleta de alta performance, se você está treinando, você sabe que se você não parar para recuperar a sua musculatura Uhum. Você não continua? Porque a gente tem tá numa perspectiva nova do trabalho em tarefas subjetivas, né, de interação, decisão, discussão entre pessoas, e não mais no modelo de trabalho antigo, onde era era mais aquelas tarefas objetivas de repetição, técnicas, técnicas né, onde é, de fato é, quando você é, começa um esgotamento é o esgotamento mental, né, uhum. é, não talvez é, o físico, né? Porque o físico, quando pega, você para. É. Vamos fazer sempre comparações aqui. Se você vai à academia e você é, é, treina demais uhum. uma parte do seu corpo. Tirou o ligamento conseguir. do ombro. Você para. Você, é. você, vai, você não vai conseguir andar mais. Uhum. E, e a nossa mente, ela é extraordinária. Então, conforme você vai debilitando a sua, a, a, o seu descanso conforme você não vai recuperando a sua energia o corpo ele vai uhum. dando uma dorzinha aqui uma dorzinha ali você vai tomando um remedinho aqui um remedinho ali por longos períodos aí chega uma hora que a cabeça fala agora não deu mais uhum. então a nossa mão de obra hoje é mental você pegou o ponto, porque mão de obra vem do um termo físico, <laughs> né? É, é exatamente. Então, é é, é é. E aí, hoje, é, se fosse fazer um depara, a gente fala em recursos humanos, né? É recursos humanos que remete a competências humanas. É, competências humanas são o intelecto. É é intelecto. É intelecto, né? É intelectual, é. né? E você fala também no seu uh, um artigo bem interessante na HSM. É, Para trazer um pouco aqui da, do que você já escreveu sobre o tema, que existe uma agenda de duas pontas, né? do CNPJ e do CPF. Como é que funciona essa, essa, essa corresponsabilidade? Excelente. Quer falar alguma coisa, André? Não, eu ia falar que é, você deu alguns temas, acho que a gente vai entrar nesse, nesse quesito. Sim um deles é o financeiro inclusive Sim. Né? mas a gente vai entrar depois então Sim. depois a gente entra no é a, a falta de educação financeira a falta de planejamento financeiro contribui muito para um estilo de vida insustentável uhum. que é aquele em que você aceita estar em um lugar tóxico é, num no modelo de trabalho que não te traz condições para trabalhar Sim. né porque você ai ah, tem os boletos ou ah. gente nós não falando aqui de vida real a vida real é desafiadora, é incerteza o tempo inteiro, é mudança o tempo inteiro, é concorrência o tempo inteiro, é competição o tempo inteiro. E aí vem os boletos, você tem medo, então você fala: não posso sair desse trabalho, não posso sair, tá ruim, mas se, se sair é pior, não. Uhum. Uhum. Acho não, que eu já falei isso da outra vez. Mas sei. o meu ponto é pior é. que esse ainda. Uhum. Esse aí é o ponto de quem está se sustentando em um ambiente mais tóxico ou prejudicial à sua mente, vamos dizer assim, uhum. é, porque precisa, ou tem necessidades financeiras. Eu acho que um ponto importante de quem viveu também esses momentos de, de burnout é que, muitas vezes, nesse momento, você acaba entrando em ciclos financeiros é, ruins uhum. pela compensação. Sim. E aí você que poderia ainda ter alguma escolha para sair disso enquanto era tempo, uhum. você entra, tipo, começa a gastar, porque eu mereço. Eu mereço. Eu vou, trabalhar, eu vou trabalhar 18 horas, mas eu mereço e vou comprar alguma coisa aqui. E aí você vai tentar compensar, uma hora acabou. E aí... É. Quando você não compensa. Vocês conhecem alguém que teve burnout e que comprou demais? Ah, eu, eu julgo que eu comprei demais em alguns momentos, mas é, vários casos. Eu entendo que tem vários casos. A recompensa, né? Da, da, de gastar aquela recompensa imediata. recompensa né? imediata, exatamente. Aí vai na Polishop, Shop, compra aquelas coisas para ficar em forma, Isso. mas não usa nada, né? é, Todo o excesso <laughs> esconde uma falta, né? Como já dizia o. Opa. É. Ó, é, uma vez eu entrevistei um endocrinologista, volta. Uma vez eu entrevistei um cardiologista, endocrinologista é outra história. Um cardiologista é, em Alagoas, e ele me disse que ele só reconheceu que ele estava com o burnout Caramba. por duas situações. Quando ele já estava muito agressivo com os pacientes. Ele já estava... É, é? sem, sem, então, sem paciência. Sem é. paciência. E quando ele começou a ver que chegava muita encomenda na portaria. Porque você não precisa mais ir até o shopping para... Uhum. Né? Compensar comprar, a sua fazer minha... um mimo. É, é, não, mimo. você vai na internet. Eu falo isso por mim. No meu pré-burnout, eu me lembro que eu ficava procurando coisa. Hum, nossa, o que eu vou comprar? que eu comprei de coisa da China? É. Vocês não acreditam. <laughs> Vestido, que, obviamente, não chegou, muitas coisas também, mas isso é pra palma né? <laughs> é, Adoro, é. Mas eu quero dizer o seguinte: sim se você está compensando o seu excesso de trabalho com compras. Né? Se você está gastando mais, e aí você entra em, em, em ciclos extremamente viciosos, uhum. é um indício. Quem bebe, é, bebe mais. Uhum. Quem fuma, fuma mais. É, então, são compensações, são os anestésicos né, que nós vamos para esse. Sim. A, a esse realidade caminho. é muito complexa, né? O pessoal vai buscando formas de escape. Ah, vezes, a... a verdade é o seguinte, Mário. É, é fácil. Mas o simples ofende. Uhum. Então, é, a minha mensagem, a produtividade sustentável hoje, quando eu levo para um dos maiores bancos que nós temos aqui no Brasil, uhum. é uma das minhas maiores vitórias, porque é um ambiente. Vou entrar agora na sua questão, né? CNPJ, CPF. Uhum. É um ambiente que viveu este modelo que todas as empresas vivem, mas já se atualizou. A, a, a grande base da produtividade sustentável é a atualização de identidade. E aí nós estamos falando de uma identidade individual e uma identidade coletiva, no caso da empresa. Uhum. Então, quando eu levo a produtividade sustentável para um banco, que a gente sabe que já adoeceu muitas pessoas e ainda pode adoecer, nós estamos falando de uma mudança de cultura. Uhum. E uma mudança de cultura acontece a médio e longo prazo. É, leva Demora, leva tempo. Agora, então, agenda CNPJ. Profissionais de recursos humanos, os líderes e tudo mais. Tá to todo mundo já sabe uhum. dos custos que uma empresa tem quando não olha para os seus talentos, quando não olha para o seu capital humano. Eu também não gosto dessa palavra, mas eu vou dizer, né, do do da parte humana. O prejuízo ele vem na perda de talentos, na recolocação, no treinamento e na reputação. Então, no fundo, quando a gente está falando de saúde mental, na prática, o que, que é isso? Como é que você acolhe uma pessoa que chega falando de um problema. Você é, culpabiliza a vítima hum. ou você ajuda? Aí a gente vai entrar numa questão que é a construção de uma relação de confiança. Já já nós vamos falar disso, Perfeito. tá? Mas agenda uhum. CNPJ, CPF, deixa eu só fechar esse raciocínio, uhum. que é o seguinte. Uma coisa é a empresa já perceber que precisa se atualizar, que precisa de um compliance Uhum. Que precisa rever processos. Não adianta a gente falar de ESG ou SG, uhum. né? E não é, fa falar de processos de produção, logística, entrega e não falar da parte humana. Então, não na minha opinião, não existe ESG sem produtividade sustentável. Uhum. Porque você vai esbarrar na reputação se você não cuidar das suas equipes. Aí você gasta, André, uma nota. Com o um Headhunter, né, buscando os melhores do mercado. Hum. E na hora do dia a dia, a hora que essa pessoa precisa de ajuda ou está precisando, de Se repente, c... é, é, de um ajuste ali dentro, de horário de trabalho nós, aí nós estamos falando de horário, de carga de trabalho você nega. Uhum. Mas eu posso fazer um complemento? Sim, é. Só, só para fechar do CPF. Então, uma coisa uhum. é o que a empresa percebe que precisa fazer. Uhum. E eu com isso? E o CPF com isso? Se a mudança de cultura acontece a médio e longo prazo, ou seja, se a empresa que eu trabalho já sabe que tem alguns processos tóxicos, que tem algumas lideranças mais conservadoras que não querem fazer ajustes, hum. se eu estou vendo isso, o que, que eu vou fazer por mim? Uhum. Então, eu não posso estar num ambiente tóxico e ter comportamentos tóxicos. Uhum. Eu preciso revisitar, então, a minha vida. E aí, quando você fala, é difícil? Na minha ah. opinião, não. Porque a terapia ajuda muito ah, a gente a organizar as ideias. Assim como um dentista ajuda a gente a cuidar da saúde sim. bucal. Mas e... aquilo que você falou, você pega as pessoas melhores do mercado e taca num no, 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 no ambiente totalmente ruim, com os piores, às vezes, do, que podem fazer mal para você. Essa combinação não vai funcionar. Mas aí, Mário, você tem que ter uma coisa chamada... Autoconhecimento. autoconhecimento. Diagnóstico do, da tua empresa. Cara, né? autoconhecimento. É, e aí, diagnóstico, assim, se você também não tiver coragem de olhar para o diagnóstico, é, e se você não tiver o diagnóstico certo, você faz o tratamento errado. Não adianta você querer contratar um, um baita profissional de inovação, criatividade, se a sua equipe está doente, se a sua equipe de RH está sobrecarregada ou se os processos estão mais confusos. Deixa eu trazer um exemplo para vocês. Tem uma farmacêutica que eu atendo. E a liderança estava extremamente esgotada. Uhum. E aí, depois da palestra, eu fico alguns minutos, um por um, e eu pergunto: se eu pudesse te ajudar hoje, a aliviar a carga, né, para você poder produzir de forma sustentável, o que, que você precisa? Mais pessoas ou processos mais simples, mais organizados? Você precisa de organizar a sua, sua jornada. Qual que você acha que é a resposta que eles me dão? Eu mais acho que... pessoas? Mais pessoas. Ah. Ou mais organização. Bom, conhecendo que as pessoas não têm um autoconhecimento muito grande, elas não gostam de parar, pensar e pôr é, trabalho em organização, é muito mais fácil sempre falar precisa de mais pessoas. Tá. É a primeira eu resposta é eu, eu já discordo. Eu já acho que é mais processo de organização. Por quê? Porque muitas vezes essa, essa questão da, de você arrumar uma cultura tem a ver com a mentalidade de curto prazo da Exato. empresa. Prazista, e tem né? E é. tem a ver com hierarquias rígidas na organização. Perfeito. O é, que eu quero dizer com isso? Se você cria um ambiente de confiança onde o CEO isso. do Estúdio Flow pode falar com qualquer funcionário e qualquer funcionário pode falar Perfeito. com o CEO do Studios Flow, você cria um ambiente que as pessoas é, é, estão aptas né? é. a se expressar e, cara, está vivendo aquilo ali realmente. Isso né? é o que vários estudiosos já chamam de era de segurança psicológica. Isso. Então, uhum. nós estamos falando aqui também de uma era de segurança psicológica. Seria expor a fragilidade também, individual e coletiva, né? Aí, aí quando a gente já fala fragilidade, aí você já vai pegar uma pessoa conservadora ou que está nessa que acha hierarquia. Que é frágil, é Ai, coisa... Ai, que mulher. fragilidade. Não, no, gente, passa a régua significa o seguinte: você ter liberdade para falar quando precisa de ajuda. E, e ajuda, eu estou falando, não é só, é para problemas pessoais, não, é de, de negócio. Uma, um ambiente com segurança psicológica tem liberdade para você mostrar para o seu gestor, para a sua liderança, que olha, tudo isso que vocês estão fazendo, legal, mas não está funcionando. Uhum. É você ter liberdade também de colocar as suas ideias. Tem uma pesquisadora que é autora de um livro incrível, ela M. Edmondson, professora de Harvard, é, que tem um livro sobre segurança psicológica e ela diz: você precisa ter liberdade para falar aquilo que não está funcionando. Uhum. E muitas vezes a liderança não não dá brecha, não, não abre espaço. E, e às vezes quem vai falar isso é quem está na base, né? Quem está na ponta atendendo o cliente. Então, né? é. assim, eu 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 atendo e tô lidando com desafios de todos os lados. Uhum. Para a liderança não tá fácil, para os liderados também não tá fácil. Vai ser fácil, essa jornada ela passará a ser mais fácil se a gente ficar na mesma página e falar a mesma língua. Primeiro, todos estamos passando por mudanças, todos. As empresas que eu atendo, PMG, não importa o tamanho, a área, o negócio, tá todo mundo passando pelas mesmas dores. Ai, mas são muitas mudanças. Sim, qual é a novidade? Sempre foi, sempre vai ser. Já falamos de Vuca há quanto tempo? Falavam o tal do Vuca, né? E VUCA, é, Vuca, né? Então, é. Lá, é, dos mil e... Agora a gente está vivendo uma, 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 um momento assim de tentar equilibrar a questão da idade. Né? Então você tem líderes muito conservadores, líderes muito jovens, e aí um não quer ouvir o outro. Não, está na hora de todo mundo falar a mesma língua. O que uma pessoa com mais experiência pode contribuir para quem não tem experiência para que a missão flua? Então, o que está faltando, na minha opinião, é a gente falar a mesma língua e falar assim: mas por que nós estamos aqui mesmo? Que foi o que eu te perguntei. Uhum. Qual é a missão do Critique? Uhum. Educação corporativa. Opa, então todo mundo vai estar pensando. Nessa... Então, numa empresa, num açougue, numa... <laughs> qualquer empreendimento e isso nós estamos falando para empreendedores tal é... Qual é a missão? Uhum. Isso não faz sentido, senão você vira um batedor de cartão, você vira uma máquina. Então, vou, deixa eu voltar aqui um pouquinho. CPFs e CNPJs. CP, é, CNPJs, líderes, também são funcionários, porque de repente estão respondendo para. É, como é que chama? É, investidores. Sim, né? Então, também viram. tem que responder para alguém. Por isso que eu falo, está todo mundo vivendo desafios. Então, está na hora de parar. O que, que eu posso excluir desse processo? O que, que eu posso simplificar? Que ideia que eu estou resistindo à mudança? Por que, que eu estou resistindo tanto? Ah, mas no passado não funcionou, mas e agora? Então, atualizar a identidade é fundamental. Respondendo à questão que eu trouxe, é, quando eu parei para ouvir esses líderes por dois minutos, foi surpreendente para todos nós. A resposta foi. Você via que de ímpeto eles responderiam mais pessoas, mas aí, como eu falei, olha, uhum. pense. E aí eles responderam, mais organização. Eu preciso parar e organizar. E aí, a pessoa de RH que me contratou ficou super feliz. Ele falou assim: nossa, Isabela, e a gente desesperado, porque não vai ter verba agora oh, para contratar mais pessoas. Empresa, né? Então, por que, que eu estou dando esse exemplo? Ah. Eu ouvi a liderança por dois minutos. Eles podiam ouvir por muito mais tempo. Né? Tá, é, faltando é, diálogo, tá faltando diálogo, Mário. Está faltando diálogo. Então, é. então, moral da história: quem está nos ouvindo, é, você pode achar que você, a sua área está impossível. Não é só a sua, todas estão passando por desafios, mas se vocês conversarem, entenderem onde você está de mais, onde você está de menos, o que está que faltando, o que está que sobrando, aí a gente começa a conversar. Você está frequentando agora várias empresas. Você sente o clima assim quando você entra assim na empresa, o astral, ou é meio. Tentam maquiar, que a gente brinca aqui com o famoso caminho do rei, né? o caminho da rainha. Né? Você entra e parece que disfarça. Assim, pra... Ou não, descancaram para você poder ah, ver. Né? Tem de tudo. Tem tem de tudo. tudo. Eu já, já estive em muitas empresas em que também me chamaram para dizer: Ó. Oh, Só para. É, fala aí, Tem mas... isso. É. Mas eu fico muito feliz quando a gente fa faz o letramento da liderança. Ah. Né? Então, uma coisa é passar a, a mensagem para geral. Que é a mensagem da autorresponsabilidade? Respondi agora a sua pergunta. Perfeito. Eu, como funcionário, como CPF, trabalhando numa empresa que está fazendo alguns movimentos ou não, eu preciso fazer a minha parte. Sabe por quê? Uhum. Porque eu posso trabalhar na melhor empresa do mundo, com os melhores benefícios disponíveis no mercado e, mesmo assim, adoecer. Hum. Tem eu presto serviço para uma plataforma de saúde mental corporativa e tem empresas que subsidiam quatro sessões de terapia para funcionários por mês, quatro sessões de graça Caramba. e os funcionários não fazem. Não, não faz. Porque falta o engajamento também do líder de estimular e falta a comunicação para dizer ó, oh, galera pode usar, tá? Isso não vai virar contra você. Sim. A gente até fez uma pesquisa numa indústria em que a hora que a liderança passou pelo letramento e começou a engajar a galera, uhum. 64% começaram a usar a, a, a plataforma e deu resultado onde? Uhum. No absenteísmo. Uhum. É só cruzar os dados agora um pós pandemia essa agenda da saúde mental ela ganhou uma relevância é, por exemplo porque tudo está ali na questão da sustentabilidade né só que é, inclusive eu vi não que uma no mérito de uma agenda ou de outra mas é, inclusive a saúde mental ela saiu na frente de agendas como por exemplo diversidade né porque algumas empresas até declararam que a minha agenda de diversidade ela está ela tá meio que equacionada agora na, na volta... Que empresa que é essa? Tá de Hã? sacanagem, né? Não, não, porque às vezes a, a pessoa, a, a, ela vê o quadro, hum. tem aquele, aquele lance das cotas lá, ah, né, sim. de você... Tá, já tem os planos, pelo menos. Já tá, tem os planos, sim. né? Não, agora, não, eu vim é. é tô... pensando que empresa no Brasil hoje que é diversa, diversa. Não, né? é, é. É. não mas o ponto é o seguinte, Só essa, se essa agenda da saúde mental, ela, ela ganhou, depois da pandemia, uma atenção das empresas que não, nunca... Não, não mas tinha é claro, estavam né? perdendo produtividade não está entregando isso aparece no resultado da empresa e aquilo que a gente conversou inclusive com o Vacari aqui né aquela solução mágica que a empresa vai fazer de repente às vezes não tem você está construindo um plano e aí você tem mudou a rota e tem uma... por algum problema e aí tem... você identifica esse problema e você tenta você tenta colocar um remédio a... aplicar a solução Eu adiciono... só que nesse caso o remédio não é um remédio instantâneo ele é um tratamento é isso ele, então, ele, vai, ele vai levar Mano. um tempo e a questão cultural que a Isa está trazendo Exatamente. aqui. Né? Eu queria explorar um pouco esse ponto, porque para mim são, assim, são três pontos em um só. É, o primeiro deles é que as pessoas, talvez durante a pandemia, ficaram mais em casa. É, e você adicionou, eventualmente, mais uma frustração. Se você, tem, por exemplo, tem um relacionamento ah, e mora com o seu parceiro, por exemplo, você hum. vai ter. É, discussões de trabalho, pô, tá acontecendo isso, uhum. aquilo e tal Então é mais uma carga e é a pior carga que existe, que você não consegue lidar, certo? É aquela que, pô, mas eu queria te ajudar, mas não sei o que fazer porque eu não consigo entender a visão do outro Essa é uma coisa A segunda é, o modelo digital, ele diminui muito mais o diálogo Porque quando você está na sua impressão psicológica, é natural, o primeiro movimento que você faz é conversar com um amigo no trabalho então você puxa o medicantinho e fala assim: pô, vamos trocar uma ideia? Vamos tomar um café? Uhum. E tomar um café no, no Zoom e falar sobre, tipo, <laughs> cara, não é a mesma coisa. Eu sei que as pessoas tentam. Então você tirou esse espaço, que era um espaço construtivo, onde a liderança estava ali trocando ideia, ou eventualmente se abrindo um pouco mais, colocou essa pressão adicional das pessoas que estão em casa vivendo outras questões, eventualmente. E para mim o que arremata ao final é as pessoas que não têm mais o apoio dos amigos para conversar sobre o trabalho. Vão olhar a internet. Hum. E aí na internet, se você vai para um Twitter, você vai cair numa bolha de ódio, hum. para um lado, o outro. Hum. Você pode cair em pegadinhas tipo assim, é, realmente, o patrão é um malvado. Hum. E aí você tá num caos absurdo. Uhum. Por Tudo isso, Isa, que eu acho que o CPF, uhum. a agenda do CPF, ela talvez, e aí você me corrija se eu estiver errado, seja um pouco mais complexa da do CNPJ. Por quê? Porque além do trabalho, existe é, o indivíduo que precisa ter uma postura ativa diante de um mundo de abundância. E abundância que pode dispor de conteúdos de qualidade duvidosa. Então você está toda hora sendo intoxicado. É, é, por... Chamamos isso de infodemia. É intoxicação, né? Ou infodemia. É, é termo, infodemia. Então, assim, é, a gente fala muito aqui no Critique também sobre curadoria. Isso, né? filtro. Então, assim, as pessoas, elas, diante da rede social, elas acabam é, ter uma postura passiva, quando, na verdade, elas têm que ter uma postura ativa Ai, na curadoria desse conhecimento. Meu, na, na, meu Deus é. do céu. Agora, agora a gente vai entrar aqui numa, numa, numa seara maravilhosa. Vamos lá. Hum, deixa eu ver por onde eu começo aqui, <laughs> se, eu, se, eu, se eu respondo o que o André falou. É. Deixa eu só fazer um, um parênteses claro, aqui claro. do que você Vamos trouxe. Tá. Outro dia eu fui fazer uma, uma palestra numa empresa de, de, de cosméticos. Cinco mil lideranças. Cinco mil líderes. A Começa a chutar qualquer uma. Que, que cuida ah, de, de, de milhares de consultoras de venda. E aí um dos líderes maiores chegou para mim e falou exatamente o que você falou. Porque os meus líderes, antes a gente podia conversar. Aí eu olhei bem nos olhos dele e falei. Certeza que você fazia isso antes. A gente está olhando um modelo é, em que perdemos muito, muitos espaços de, de, de convivência como se de fato a gente fizesse isso antes. Uhum. Mas eu tenho também é, é, percepções e informações de que não. A gente, na verdade, a gente está reclamando de um leite derramado que a gente não bebeu antes também. Sim. faz sentido. É, é, hoje a gente falar ah, mas o, o híbrido trouxe isso, trouxe aquilo sim, trouxe mudanças e, e toda mudança você vai precisar se dedicar para se adaptar para ser melhor daquilo. Uhum. Então algumas pessoas perderam a mão, perderam o limite, não fizeram curadoria, entraram em vibes muito ruins, outras ficaram muito bem. Então assim, períodos desafiadores na adaptação sim, todos vivemos. Agora, esse lance do convívio, sabe por quê, André? Porque quando você quer de verdade, você vai ligar para o seu amigo, você, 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 você vai marcar, você, você vai tentar. Então, esse vitimismo do tipo, ah, porque agora então eu não posso, então eu não vou fazer. Não. E aí eu entro no que você está me dizendo. Nós temos a tendência de nos vitimizar muito. Uhum. Para mim, a agenda do CPF ou do CNPJ, ela está desafiadora da mesma maneira, porque passa por mudanças. Só que essas mudanças é de muita autorresponsabilidade. Qual é a responsabilidade da empresa e qual é a minha responsabilidade? Diego, eu também vejo muitas pessoas é, que estão esperando o RH resolver a vida delas. Estão hum. esperando o, o, alguém resolver a vida delas. Por isso que eu te falo sobre a vitimização. E não vai. E aí é um é. triângulo muito doido, né? Porque você tem a vítima. Para toda a vítima, você tem um, o herói, né? que é o, é, você falou, é o RH, o é sempre nós. o outro. E você tem o um vilão. É. Às vezes é o teu chefe. É. Às é. vezes é. o seu vilão é, é você é. mesmo, meu Exa amiguinho. Perfeito, é. perfeito. É. Então, vamos lá. Vou falar isso com muito amor para todos que estão nos ouvindo. Você É só com o autoconhecimento que você vai conseguir descobrir o que, que é seu e o que, que é do outro, uhum. o que, que é da empresa, o que, que é seu. Isso vale para tudo em relacionamentos, né? O que, que é do seu parceiro, da sua parceira, o que, que é seu. Porque não adianta ficar falando, ah, é a culpa, o RH não me ouve, porque o fulano não sei o quê. Se você não está sabendo. Você não tá sabendo fazer a curadoria do, do que você consome. Uhum. Esse dedinho aqui, eu não lembro se eu falei desse dedinho aqui na outra vez. Não, lembra? Que que é? Eu Não lembro, não, não, lembro foi desse né? dedinho, eu não falei desse dedinho? Não falei desse dedinho? Olha. Pensando na gente, é. Levanta o dedinho. É. Todo mundo levanta o dedinho. Agora pega... pega o telefone. É. Todo mundo pega o telefone. Isso. Uh -huh. Agora fica assim, ó. Ah, ah sim. sim. Ah, sim. Então, é. então, Aposto... De quem é a culpa? Tem a minha, meu Deus. De quem é a culpa? Quem, é a culpa? quem controla dedinho esse dedinho? Ixi, Maria. Tá? É muito louco. Então, nós aí voltamos para onde? Para a saúde mental. Ah, eu só consigo fazer boas escolhas. Eu só consigo perceber quando eu estou chegando num excesso de acessos. Eu só consigo sacar qual é a minha responsabilidade, o que é meu, o que é do outro, quando eu estou com a minha cabeça boa. Uhum. E como que eu sei que eu estou com a minha cabeça boa? Primeira coisa. Eu falei dos cinco faxineiros da saúde mental da outra vez? Acho que não. Não lembro. Por favor. Primeiro faxineiro uhum. da saúde mental. Olha, isso que o Mário tá fazendo não é bom, tá? Eu tô vendo Isso é comportamento tóxico. É multitarefa. <laughs> Ele tá tentando ver ali o um negócio, tá me ouvindo? Ele tá moderando o chat, Está moderando o chat. Ah, não, então, tá bom. então, então você não dando tá um alô as tô ouvindo as abelhinhas ali. Não tá. Então, tá ouvindo. Tá é. ouvindo. ativa, mas eu tô ouvindo que vocês não tem é. nada caindo aqui no... Esse é um comportamento tóxico. É. Eu não consigo, galera, eu preciso de um clone agora, mas tudo bem, Vamos é como usar. se a gente tivesse um TP, mas você sabe Sim, a nossa estrutura eu sei, modesta. não, mas Vamos fazer uma pausa, porque esse é o segundo comportamento tóxico? tóxico. Achar desculpa. Quando você começa a falar uma coisa, não, mas olha, porque eu, eu faço muito isso, tá, Marão? Quando a gente conversa, a gente conversa eu tô mais... lá, não, calma, só um minutinho. Eu tô fazendo algum trabalho. A gente faz isso também, é? né? A gente faz isso o tempo se, todo. É. Se eu pudesse transmitir aqui uma tela que eu uso nas minhas apresentações, é. mas não vai estar aqui, mas então só imagina, tá? É. Só imagina. Me dá aqui seu caderninho, por favor. Ah, sei. Ô ah, oh Bia, faz um favor aqui para mim, ó. Faz aqui, ó. Ô oh Mário, ó. E aí você tá aqui digitando. Você tá comendo. Ah, é assim mesmo. Alguém já se viu numa cena dessa? Meu Deus, meu Deus. Então, esse é um comportamento tóxico. Você não para para comer, você não para pra ir no banheiro, você não Você não tá presente em tá... nada, na verdade. Bom, né? Você. É, é, é... Há 70 anos, fumar não fazia mal. Você tinha médicos. Na propaganda de cigarro. Quem né? Com bebê, não, mas. Bebê, bebê fuma. No é. Gente, isso, isso, isso tá na. Tem, tem várias. Sim, depois sim, só mesmo. bota no Google aí, vocês vão ver. Há 70 anos, então, fumar não era tóxico. Hoje já se sabe que é. E se vocês que estão aqui, né, conectados conosco, estão captando a mensagem: ah, tá, mas o que é comportamento tóxico? Um deles é tentar ser multitarefa. Uhum ainda não está na categoria de que fumar causa câncer. Mas tentar ser multitarefa, como essa imagem que eu falei, né? tentar fazer várias coisas intelectuais ao mesmo tempo, cansa mais, estressa mais. Ao estressar mais e cansar mais, irrita mais, favorece a erros, diminui a criatividade. Hum. Imagina isso durante imagina isso várias vezes por dia, durante vários dias. Isso vai minando a sua energia. Eu entendo a sua necessidade de moderar o chat. Uhum. Nós, jornalistas, a gente também está aqui, tudo, uhum. mas é, tente fazer, então, Mário, em alguns momentos. Uhum. Então, e quando você estiver aqui, só esteja aqui. Ah, esse é o difícil. Porque o papo está legal, eu quero ouvir tudo. É, mas tudo fazer... vai ficar gravado, vai ficar gravado, Isso, né, sim, gente? Vai. Fica gravado. Tem uns recortes maravilhosos. É. É. É, o, tudo que eu estou dizendo parece confuso, mas é muito simples. De novo, o simples ofende. Uhum. E muitas empresas, eu também percebo, que não querem ouvir a mensagem da Isabela, da produtividade sustentável, que preferem é, trazer uma ferramenta nova. A ferramenta vai ser usada por um humano. Esse humano precisa de saúde mental. Ah, não, eu vou na farmácia, eu vou buscar um, uma anfetamina nova, um, uma pílula mágica. Você pode, mas você vai ter uma consequência. Então, CNPJs e CPFs, estamos precisando parar um pouquinho. E uhum. eu tenho uma frase que eu gosto muito, que foi um site maravilhoso que alguma força divina me trouxe. A gente precisa desacelerar para continuar acelerando. Uhum. A gente precisa desacelerar um pouquinho para continuar acelerando. Todo mundo dirige? Uhum. No painel do carro, quando aparece o, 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 a imagem lá do tanque vazio, você não para para abastecer? Uhum. E por que, que, quando o seu corpo te pede para dormir? Descansar. Você não para. Autoconfiança. Uhum. Assim como quantos de vocês já ficaram no meio do caminho sem combustível? É. Eu, na minha juventude, já fiquei é. várias vezes. Ah, não, Eu dá para chegar. Eu ah, não, dá para chegar. Não precisa abastecer, não. É. O excesso de confiança do piloto do avião da Lamia provocou o um acidente é. em que nós perdemos uhum. a delegação da Chapequense. Uhum. É excesso de confiança. Não, vai dar para chegar. E isso é o que muitos de nós estamos fazendo. Uhum. Pelo excesso de confiança de que, não, nas férias eu descanso. Vai estar na loja. Não, depois eu paro. Não, depois eu vejo isso. Ou o próprio RH. Não, depois a gente pensa nisso. Ou a liderança. Não, depois a gente fala disso. Vamos, vamos ver aqui a meta, o resultado, etc. Percebe? Então, é esse excesso de confiança que faz você perder os seus limites. Uhum. É, eu, achei, assim, contando um relato de, de um ex-burnoutado... É todo mundo já viu até na nossa primeira conversa né um pouco do histórico eu acho que eu encontrei assim um, um novo equilíbrio é, foi difícil e eu acho que só foi possível porque eu estou cercado de pessoas que me conhecem já então não estou numa empresa nova não é uma coisa diferente o exemplo prático você quando chegou perguntou tem descansado e eu falei não mas é porque para mim o descanso ele é uma outra questão já eu já incorporei coisas no, no meu dia a dia e para mim o descanso é uma outra questão por exemplo eu estou muito focado por exemplo é, nesse, no, nesse momento que a gente está vendo no Studios Flow, das coisas que a gente tem construído, você veio aqui agora pela segunda gente, vez. Maravilhoso, gente, que estúdio. Tem, tem, é, conseguiu ver a evolução. Mas eu respeito muito mais meus limites agora. Então, por exemplo, prova aqui do time, que eu estava fazendo antes do, do programa? Antes não. É, eu sim. dormi das quatro da tarde às seis, eu dormi hoje. Excelente. Tava dormindo, fui descansar para gente, cansado. Tem programa hoje, daqui a pouco eu volto. Era para dormir até as cinco. Tô com os perdedores, eu falo assim, tá, é às sete e meia só o programa, vou dormir até às seis. Aí, às seis, comecei outra reunião aqui Excelente, e tô André. bem. Uhum. Mas, antes, por exemplo, tinha programas que eu não, não queria participar, alguns. Tô muito cheio de trabalho, eu falo assim, gente, hoje não vou conseguir participar. Uhum. Não tô bem, vou me desgastar lá, vou sair cansado. Vai ser 10 da noite, é sexta-feira e não quero fazer. Uhum. Então, ó, mais uma coisa, estou muito feliz de estar aqui hoje, tá? Então... Tô muito feliz. Mas eu, mas eu encontrei esse... Você você fez uma escolha, é? Né? E aí, quando a gente está falando de produtividade sustentável, a gente está falando de escolha o tempo inteiro. Nós, nós tomamos, em média, 35 mil decisões por dia. Decisões às vezes inconscientes. Não, é, não, é, que, é, que, é. é que é tudo tão rápido. Sim. Desde a hora que você. O que, que você falou? com o despertador? Uhum. Não, vou ficar mais um pouquinho. Uhum. Desde manhã. viro pro lado ou viro para esse lado? <laughs> né? é, é, escovo o dente, escovo mais um pouco, passo o dental ou não passo? Vou colocar essa meia, esse sapato, essa calça, não sei o Vou passar, requeijão ou manteiga não <laughs> Vou tomar mais água ou não vou? Peço mais água pra Bia, Bia, tá acabando. Opa, derruber água. Você entende? São 35 mil decisões. Uhum. O tempo inteiro está tomando decisão. Se você não simplificar a sua vida, Vai faltar energia para tomar uma decisão importante. Uhum. Você fez uma escolha hoje à tarde. Uhum. Lógico que você tinha coisa para fazer. Mas você falou, não, eu vou descansar porque eu quero participar da gravação. Nós temos que entender que, em cima de toda escolha, vai ter uma renúncia. Eu vou estar tá deixando de fazer alguma coisa para ter outra. Uhum. E aí, quem vai dar esse drive do que você vai fazer ou não é você. Uhum. A partir da sua saúde mental. Se aquilo é coerente ou não. Se eu vou recompensar o meu cansaço com mais um presente para mim, mais um sapato, mais uma bolsa, etc., é decisão minha. A partir uhum. do momento que essa decisão também influencia a vida da minha família, quando a gente está falando de questões de dinheiro, opa, então, é. não estamos falando só de mim. Mas, é, se for pegar um pouco desses 35 mil, eu acho que parte desse número são desafios inéditos também, né? na medida que hoje a gente se depara com um mundo que é digital. Só que a gente é analógico, talvez. Acho que talvez é, é, foi, foi o que eu vi uhum. é, um termo. Uhum. É, não sei se você que trouxe na, na no texto, mas achei legal esse paralelo na medida que que falsa ilusão é essa Sim. que coloca a gente em perspectiva é, achando que a gente vai ser tão Uh, ou uh, rápido e eficiente, como por exemplo uh, as máquinas, a, a robotização, a robotização ali, do sim. mundo. Entendeu? Então a, a gente tem uma falsa, talvez, ilusão de que a gente está mais eficiente. Que puta, a gente consegue, é uma máquina de vencer essa produtividade que eles espalham na internet. aí Que todo mundo pode fazer um monte de coisa, muito alimentado por crenças, exato. Mas é desafios inéditos que antes não existiam, certo? Sim, é? E aí vai exigir mais energia. O nosso cérebro, de novo, vou falar, né? ele é fabuloso. É, se nós chegamos onde chegamos, foi porque ele poupou muita energia. É por isso que, quando a gente fala de, de conservadorismo, a gente também tem que entender que é, existe uma resistência do nosso cérebro por mudança. Uhum. Não sei dizer se são três ou cinco vezes mais, mas a nossa circuitaria, os nossos vieses negativos são... Mais vezes, X vezes, não vou lembrar agora qual, do que o positivo. E aí o nosso cérebro, mesmo vivendo em um contexto ruim, ele vai dizer, ele, ele, ele vai, vai te mandar uma mensagem assim: tá ruim, mas a gente sobreviveu até aqui, então nós vamos continuar. Porque mudar vai gastar mais energia. Então, o cérebro ele é um poupador. Estou vendo ali uma mãozinha me mostrando do papai financeiro cinco vezes, né? Vieses negativos são cinco vezes maiores, né, Ti, do que os vieses positivos. Por que eu vou repetir? Uhum. Nosso cérebro precisa poupar energia para a nossa sobrevivência. Uhum. Nosso cérebro precisa poupar energia para a nossa sobrevivência. Então, mesmo vivendo em um contexto ruim, num relacionamento ruim, numa empresa ruim, como nós sobrevivemos? Ah, é melhor ficar aqui, porque se a gente mudar, o que, que vai acontecer? Vai gastar energia. Então, sim, você tem que é, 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 quebrar a resistência da sua própria mente. E se você não tiver dormido bem, você uhum. não consegue vencer os, a, a sua própria resistência. Uhum. Aí eu entro de novo na questão do sono. Primeira pergunta que eu fiz para o André: Você está descansando? Uhum. Não tinha conseguido perguntar para o Mário uhum. é, se, se você está bem, se sua esposa está bem, uhum. como é que estão as coisas. Mas a primeira coisa que eu gosto de perguntar: Você está descansando? Não é simples. Uhum. Ah, Isabela, mas não tinha outra coisa para perguntar? Não. Porque esta, esta resposta. Pode te levar para uma mudança de comportamento, uhum. de hábitos, para você alcançar a sua produtividade sustentável ou não. Você pode ainda achar que o que eu estou falando é uma bobagem. Não tem problema. Uhum. É uma escolha, uhum. né? Quando você fala, ah, ok, estamos vivendo no mundo digital, nosso cérebro não acompanha tantos updates, tantos upgrades. E ainda existe um outro movimento mais desafiador ainda, que conforme a gente vai Adquirindo mais responsabilidades e vai crescendo mais profissionalmente, isso vai passando à medida com que o tempo vai avançando e as nossas células vão mudando. Aí você não considera o seu metabolismo diferente hum. e hoje a origem de muitas doenças como o burnout é querer dar conta de uma agenda do presente com as características que você tinha no passado. Fantástico. É. Eu com 20 anos eu podia dormir 4 horas e para balada, né, tomar umas, hum. no dia seguinte, e 7 da manhã a reunião. Ah, é ótimo, ainda a gente fez muito é. quando eu que morava sucesso. com o Geiger, a gente morava junto, era que sucesso. Era isso. Mas, é. hoje com 41 eu não posso mais. Uhum. Hoje com 41 anos eu não posso mais. Aliás, vou dar um exemplo como você trouxe. Ontem à noite eu fui num show com o papai financeiro, hum. né, presente ali dos pais e tal. É super bacana, um negócio de cordas, Beatles e Rolling Stones, wow, a luz de velas, gostei, né? super legal. Só que isso me fez dormir um pouco menos do que eu preciso dormir. Hum. Hoje, hoje eu tava um caco. Sabendo disso, autoconhecimento, sabendo que eu tenho um compromisso com vocês e essa mensagem é muito importante para a educação de todos que estão nos acompanhando, o que, que eu fiz agora à tarde? dormir uma hora. Né? Uma é cochiladinha. Eu é. tinha um monte de coisa para fazer, mas eu falei não. O que, que vai ser mais importante? Descansar, recuperar minha saúde mental para tá, chegar bem nos meninos. É uma escolha que eu fiz. Eu podia não ter dormido, podia ter tomado mais café, mais energético, mas isso afeta o raciocínio. Hum. Então, à medida que você vai se conhecendo, você sabe das consequências. Você tem mais consciência das consequências do que você faz ou deixa de fazer. Uhum. Escolha. Uhum. Para quem joga xadrez e quer fazer um exemplo prático, é, pega a sua média de vitória essa noite e a sua média de vitória de manhã. Joga cinco partidas à noite todos os dias durante três dias cinco à noite e cinco de manhã. Sexta, você já está no mesmo ranking. Então vai ser mais comparativo. Para mim é bizarro. Eu tenho notado isso à noite. Eu é, perco muito mais partidas do que de manhã quando eu jogo. Porque de manhã é hoje, hoje eu joguei algumas partidinhas de manhã ganhei sete seguidas ontem tinha perdido cinco à noite é... <laughs> seguidas eu vou jogar, cinco derrotas seguidas à noite, então eu não sei aí eu falei assim gente e aí eu a perceber que tipo você tem mais erros então se você consegue em casa pegar algum exemplo prático da sua vida para mim foi o xadrez e avaliar o seu é, limite de o seu, a sua performance cansado e descansado faça isso para você Começar a sentir mais na realidade. Quando né? você trou trouxe o xadrez, é, no, no meu livro, Não Dá um Tempo, eu falo sobre o Gustavo Borges, né? Uhum. É atleta de alta performance. E quando eu perguntei para ele, eu falei assim, Gustavo, quanto tempo um atleta de alta performance precisa treinar para ganhar medalha? Ele falou 16 horas. Eu falei, poxa, mas aí tem para dormir? Ele falou, não. Dentro das 16 horas, está incluído o tempo de descanso. Atleta de alta performance não ganha medalha, não alcança resultados, se não descansa. Então, um profissional de alta performance. O que é um profissional de alta performance? Cara, é quando você está fazendo o que você quer no lugar em que querem que você faça, sabe? É isso que é alta performance. É uhum. quando o seu propósito está alinhado à sua missão e você está indo e está feliz, tá entusiasmado, está vivendo, não está sobrevivendo. Isso, para mim, é profissional de alta performance. Você não tem como ter alta performance se você não faz pausas. Se você não recupera. Uhum. Então, pegando o exemplo de grandes atletas, pronto. Estou tá. trazendo aqui o Gustavo Borges, Trouxe é um, um deles só. Trouxemos ele aqui, o papo foi ótimo. Até dá dica é, eu... para galera sim. que não viu. Foi... É, falou, é mesmo, disso. É. Falou, falou disso. Falou disso. Serginho pronto. também falou. O Serginho do vôlei, Serginho falou, do vôlei, falou, vôlei falou também. Pronto, então se, vo sim. se você não fizer pausas, acho que eu falei isso da outra vez, ou você faz pausas voluntárias, ou você vai ser obrigado a fazer pausas involuntárias. Uhum. E é muito pior. Só que, de novo, tudo que eu estou dizendo, Diego, é porque eu vivi um modelo em que eu trabalhei muito para é, chegar naquele lugar. Eu me dediquei muito, mas eu também tive muita confiança que eu aguentaria fazer mais e mais e mais sem. Uhum. descansar porque dizer não eu não tinha na maturidade para dizer uhum. eu ainda tinha muito medo para dizer não para recusar trabalho e tudo mais até porque eu também estava né, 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 nesse crescimento que a gente fica né, uhum. corporativo de quanto mais você faz meritocracia aquela coisa e tal uhum. aí é, é, a autoconfiança eu até vi que acho que você fez uma anotação esse é um termo muito importante para a gente trazer na educação corporativa porque quando é para você ter confiança você não tem né? que a gente vive em síndromes de impostores, impostoras, é, e impostoras e se desvaloriza e na hora que é para você, opa, realmente eu tô precisando descansar, aí você tem excesso de confiança, olha que loucura, é, é uma dicotomia doida que a gente vive. Então, o que, que nós temos que fazer? Ouvir o critique, parar um pouquinho, reconsiderar <laughs> se o movimento que você tá é sustentável ou insustentável, uhum. por quanto tempo? Tem uma imagem que eu gosto muito né? Imagina se o planeta, quando a gente fala de sustentabilidade, todo mundo quer tudo sustentável: uhum. que a natureza ser sustentável, que o relacionamento seja sustentável, que a produção seja sustentável. Tal. Mas a forma como a gente está vivendo é sustentável? Por quanto tempo? Não, uhum. Isa, eu estou bem, eu estou conseguindo agora colocar meus limites, eu estou fazendo essas pausas. Nota 10, tá? o que uhum. você fez hoje. Legal. Ah, mas vai ter uma semana que eu não vou conseguir. Na semana que vem. Eu vou reduzir a agenda. Compensa. Eu estou numa semana super intensa. Semana que vem é uma semana bem diferente. Uhum. Ah, mas no fim de semana passada eu tive que trabalhar. Nesse eu descanso. O que eu não posso é considerar que sobreviver com o que sobra é sustentável. Exato exato não sei quanto tempo que a gente tem ainda posso fazer pode, uma pergunta gente, claro, claro. tenta tenho é de um depoimento pessoal é. É, pode, mas pode pode perguntar eu queria fazer uma pergunta para vocês antes mas antes ainda da pergunta eu quero trazer qual é o tema do LinkedIn é, para creators né a gente recebe uma uma sugestão de temas e tal o assunto da semana sabe qual é hum. sustentabilidade como fator decisivo na inovação das empresas a hora que eu vi isso mordeu chegou meu dia dispara, meu coração dispara eu falo cara é isso então você sabe que as pessoas quando elas me olham ai produtividade sustentável bom se você ainda não entendeu é porque você precisa realmente parar um pouquinho ouve de novo uhum. produtividade sustentável o que, que isso significa para você é que a, o conceito de sustentabilidade, por isso que é tão interessante esse tema que você traz, porque a sustentabilidade, ela nasceu e ela está incrustada na cabeça das pessoas como algo externo. Né? Exato! E o intra, como se fosse uma. A intra-sustentabilidade é a forma. É você é um agente é, do que você, da, sua, da sua atividade e a forma como você atua no mundo ela é bem relevante, né? Exato. É, Para você, Cara, de fato. Mas sabe o que eu acho? Eu acho que no mundo que a gente vive hoje, de novo, a gente tem que respeitar algumas leis, na né? lei da física, a lei da biologia, algumas coisas assim. Super. É, eu acho que a velocidade do vírus é muito maior do que da vacina. Se não houver, esse, de fato, essa parte de educação sobre se vacinar, sobre se, sobre estar ciente dos riscos e as, epidemias que estão acontecendo na mente e eu lembro que eu falo isso porque em 2007 a PG fez um movimento de trazer o que era o work life balance eu tava lá ah. é, trabalho e vida em, em balanço né equilíbrio que eu detesto esse nome para o ah. work life efficiency uhum. que é uma eficiência entre o trabalho Mas você tinha aquelas campanhas de atleta corporativo exatamente hum. então óbvio que tem companhias que estão na frente já só uhum, que, uhum. ao mesmo tempo, em 2007, nem, não existia burnout. Não existia. Existia com outro nome. Existe. É, sempre existiu, Os né? Os problemas não, não eram. Não eram não Mas não eram eu acho faláveis, que eles têm se né? intensificado. Porque enquanto as, é aquilo, tudo chega primeiro nas grandes corporações, estão mais atentas, e até isso espalhando, demora tanto tempo que você tem mais pessoas doecendo e tal. Desculpa. Elas sempre adoeceram. Sim. Aqui é agora a gente fala. É igual o caso de, de violência contra a mulher. Isso sempre aconteceu, uhum. mas agora elas estão sim. sendo ouvidas. Ah, então, é... a questão da, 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 do adoecimento no trabalho sempre aconteceu. Mas agora, quando você não encontra ajuda dentro da empresa, você vai buscar fora ajuda, direitos, enfim. Você entende? Então, hoje, essa tecnologia que nós falamos que sim traz um excesso de acessos, e aí vai depender, né, Diego, de cada, de, de, da, da consciência de cada um para fazer a sua curadoria e dizer. Quando parar esse dedinho? Sim. Quando colocar o telefone em modo avião? Hum. Quando. Gente, deixa eu contar para vocês que dá para ir no banheiro sem celular? Você acredita? Hum. Eu não ponho alerta no dá WhatsApp. Você Sabia que essas dá pra fazer, número um e número dois, sem celular? É. Olha, eu ah, fui e deu certo, ah, viu? É. Do, é. maluco, do então... mesmo jeito funcionou. Você né? vê? Não, é. É, Então, isso que você falou da sustentabilidade, isso é fantástico, porque assim, o sujeito tá querendo ir a lua, mas não quer ir para dentro. Exato. É. Murilo Gam fala isso, né? É. é Murilo é, Gam é. também fala isso. É. Mas é porque é a pegadinha, cara. É a pegadinha do, cara, vou no banheiro, então agora que é o momento que eu parei, eu preciso de alguma alegria. Então vai lá o Marão e segue o. O Distração. vídeo. Vídeos para ver cagando. Ah, tá, distrações. <laughs> porque tem, único... isso? tem. Deve ter, ah. tem, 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 tem. Com tem com Twitter, Instagram, YouTube, vídeos não. para ver cagando. Ah, meu Deus. É, que é as pessoas que, tipo assim, cara, o único <laughs> momento de pausa que eu tenho é para ir no banheiro. <laughs> e aí vai no banheiro e pega o celular. É isso que você falou. É... Dá para ir sem entrar, <laughs> mas. mas Pedrão é tá mais, rindo, mas né? Mas você segue esses entrevistas. Meu ponto não é nem o um exemplo. O Meu ponto é que hoje a gente não vive um terreno fértil para se cultivar essa disciplina, entendeu? É, é tudo. As distrações são muitas, as atrações. Também, assim, sabe? Todo mundo disputando, as, essas grandes plataformas disputando. Tipo, a atenção virou um produto, né? É, quem pode mais colher a atenção das pessoas hoje? Qual é a estratégia da plataforma, dali e tal? Então, é você. É aquela, a gente fala aqui, quando a gente começa a falar sobre negócio, fala, cara, se você não tá pagando nada nessa plataforma para usar, não tá entrando com login, não é pagando. O produto é você, mano. Sim, é legal. Tá tipo,. Total. É. Aí a gente vai entrar no, no, no assunto do livro né? Dá um tempo, como encontrar limite em um mundo sem limites é, No fundo a gente está falando sobre Autoresponsabilidade Para ter autoconhecimento uhum. Para você defender autocuidado Para você fazer a manutenção da sua autoestima Para ter saúde mental Para os desafios que vão acontecer Quando você fala sobre os excessos no livro eu pesquiso uma ah, tem, tem lá um, um escritor alemão Goethe se eu não me engano assim que a gente pronuncia o nome dele e ele no momento em que tinha quatro jornais na Alemanha ele fala onde nós vamos parar com isso para que quatro jornais não precisa de tanto então hoje com a tecnologia, eu vivo o mesmo desafio que vocês. Né? Qual será que é a plataforma que melhor vai performar o conteúdo? Mas no fundo, o que qual é a minha missão? Eu quero que essa mensagem chegue a mais pessoas. Tá certo? Sim. De novo, você pode trabalhar na melhor empresa do mundo e mesmo assim, adoecer, porque é decisão sua, o tempo que você vai dormir, o que você vai excluir, quem Muito sim, quem legal. não. Hum, que tá. você faz na companhia então é uma decisão sua mas eu preciso ter consciência do que eu faço do que eu não faço desses excessos mas isso sempre aconteceu de novo a gente se vitimiza demais Ah, mas agora tem muito conteúdo antes quando você ia então na banca você fala nossa mas tem muita revista para comprar não sei qual que eu compro hum. percebe então, quando você olha para a história, Diego, é muito importante se olhar para o retrovisor. Você entende muito o que está acontecendo agora. Então, eu gosto muito de, de trazer essas provocações. Nós já tínhamos pessoas reclamando da falta de tempo quando não tinha luz elétrica. Nós já tínhamos pessoas reclamando do excesso de informação quando não tinha informação. Não tinha zero, zero. Uhum. Entende? Moral da história: nós precisamos então encontrar o que é equilíbrio para nós. E considerando que conforme o tempo passa, o nosso corpo muda. Não dá para ter 40 anos e querer ter uma agenda de 20. Ah, mas então eu, eu tenho que aceitar que meu corpo. Sim, ou você aceita, ou você vai ficar buscando anestésicos, subterfúgios, anfetaminas. Uhum. Você pode ter um estilo de vida saudável, sustentável, produtivo e feliz, se você quiser. Uhum. Eu tenho só uma pergunta para fazer para vocês antes da gente encaminhar aqui para claro, conclusão, claro, quando claro. vocês quiserem. O que é que vocês fazem para a saúde bucal de vocês? Escova os dentes, aviso dental, vai no dentista. Com com qual estrelas, frequência? É. Escovo o dente todo dia? Sim. Todo dia. todo dia. Diego, dia, Diego todo, dia. todo dia. André, todo é. dia. E você, todo dia? Vamos ver se responde aí. Galera, muita... põe aí. Vocês escovam o dente todo dia? Todo dia. Todo, eu, dia. Eu, todo eu, dia. Acho todo que dia. o amarelândio, dia sim, dia não. Todo caragem sacanagem. Tá. Todo dia. Então, saúde bucal, todo dia. E o que, que vocês fazem para saúde mental de vocês? Aí o cara joga xadrez, tô brincando. Pois é, mas é uma todo uma você, Todo dia. Todo xadrez, dia. Xadrez, todo dia. Agora dia. sim, né? Porque xadrez, a gente influenciou, né? Ok. É, eu Digo. faço, por exemplo, eu tenho alguns rituais, por exemplo, do, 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 do almoço, eu tenho o meu horário de cafezinho comigo mesmo. Todo dia? Todo dia. E eu, Todo e dia. eu acompanho Com... também o gaulês Todo também. Dia. O Galgal. <laughs> Todo dia. Depois que eu almoço, tenho que tomar meu cafezinho e ter a minha meia hora. Porque eu sou o tipo daquele cara da cochileta, sabe? Excelente. sabe Aquela cochileta depois do almoço. Uma siesta. O que é? Uma é. <laughs> siesta? não. coxileta cochileta é aquela é, dormidinha de meia hora. É, perfeito. Ah, tá. Imagina, isso é, é cientificamente comprovado. A cesta, sim, a cesta, Como ele né? fez. Os jovens viram. Vocês não leram o meu livro, né, gente? Ai, oh, isso tá lá também, gente. Tá falando é, sobre isso. Mas, não, tudo bem. então. É, todo dia? Todo dia? A cochileta, não. Tem vezes que fica vai o café chega uma reunião ali tá. né na é. hora. quero saber e você Mário todo dia que você faz para sua saúde mental todo dia nada eu detono minha saúde mental porque eu não tenho uma rotina de preservação é, cada dia é aleatório dependendo da agenda e aí depende se eu posso me dar ao luxo de dormir até um pouquinho mais tarde ou não dependendo do dia isso é uma loucura né? e eu sou, eu sou negligente é, assim coisas que eu tento fazer e não estou conseguindo que é dormir cedo para acordar cedo e fazer exercício. Isso é um problema também. Eu também não estou. Tô... É. Cara, acabo critiquei, a gente anima aqui, o papo vai longe, né? Fala aí, Geiger. Fala aí, Ana. Sabe o que eu é disse? Mas... escreveu aqui, ó, é. o Marcos Nascimento falou assim: "Eu oh, assisto podcasts para relaxar. Obrigado por assistir o nosso aqui, espero Pô, que você esteja relaxado". É né? e, bom, e é eu acho, eu acho mesmo que a gente tem que ser, ser inclusive mais feliz fazendo podcast assim. Eu acho que o tom como a gente trata o podcast às vezes rindo é engra... é, é bom porque assim, claro. O que eu mais sinto falta da academia, repare bem, porque eu, eu tava percebendo isso hoje ali quando enchi, é, antes de entrar no programa conhecer com os meninos, é, e eu tava pensando e refletindo sobre isso, que eu falei assim, cara, eu vou voltar a ouvir música é, tipo samba, pagode. Hum, você gosta? Eu a, a, o que eu sinto mais falta da época academia é a música, porque eu ouvia música diariamente, a música essa que é mais leve. Não tem como. Eu, tipo, eu ouço um, um samba, tipo, Arlindo, alguma coisa assim, eu já fico já... Sensacional, isso aí. É mais isso. felizão. Então, assim, é, já que eu vou voltar a introduzir a música, porque agora é um momento consciente, é diferente de um movimento inconsciente, então, vou, tenho que voltar a introduzir a música. Talvez a música junto com o xadrez... Eu sei que é duas coisas juntas, mas pode já ajudar. São coisas oh. que são... É o um momento da, de, de paz ali. É, eu vou voltar com músicas de tema mais alegre. De, tema mais, de quem canta sorrindo. Esse é o Perfeito. ponto. Não é o que fala, é o que canta sorrindo. Sabe, tipo assim. E aí, a vida a, ah, Ai, a gente, tipo... viu? É... Tá vendo? Já riu as pessoas, você riu em casa e é já começou. A dopamina, né? A dopamina. A dopamina. É. Perfeito. André, você tá de parabéns. Olha, eu algo, tenho também. evoluído é, internamente. Gostei. Agora aqui, ó. Agora aqui, minha. O <laughs> tratamento de choque. Próxima, é. pró próximo, próxima missão. É, adorei o exemplo que você falou do xadrez. Adorei a, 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 a honestidade de vocês. Porque é isso. Saúde mental. A gente ainda divide, né? A gente ainda fala saúde mental, saúde bucal. Sabe? Tudo é saúde. Uhum. A gente tende a lidar com a nossa saúde mental como se fosse algo. Distante, difícil. Não, nas férias eu vou lá pro pico do Himalaia, Puta eu medito. Né? Não, é. saúde Como se saúde mental fosse algo inacessível. Uhum. Deixa eu contar para vocês. Você é cortar uma fita para começar. Saúde é, é. mental é todo dia. Uhum. Porque se eu disser para você, vem cá, por que você faz para sua saúde bucal, escova o dente? E se você deixar para escovar o dente nas férias? O que, que acontece? Legal, né? Cai é. os dentes. Não vai vai lá, dar ruim, não, não vai? Não vai... Pronto, é. então é a mesma coisa. Eu quero que hoje todo mundo, quando estiver escovando dente, pense em mim. Pensa nessa frase. E, e, e veja o seguinte: há 300 anos, uma escova de dente era usada pela família inteira. Olha, então saúde bucal é uma coisa que há pouco tempo ganhou o espaço que tem. Uhum. Então, quando você falou ah, a saúde mental agora está ganhando mais espaço, sim, mais espaço, mais respeito, mais dignidade. Uhum. Saúde mental é como saúde bucal, é todo dia. Se você achar que dormir é desnecessário, então você está assumindo que escovar o dente é necessário, é a mesma coisa. Uhum. Então você não pode fazer com a sua saúde mental, você não pode deixar isso como algo inacessível nas férias e o descanso. Depois eu penso nisso. Então, acho que a escova de dente na mesa aqui de todo mundo uhum. vai fazer com que vocês pensem nisso. E aí, os cinco faxineiros da saúde mental, quando vocês quiserem, eu falo, tá? Se muito quiserem, para ser para fechar... Pra... Não, não, ah, com legal. certeza. Vamos, anota aí. Os fax... Não, pode deixar de perder pode essa. Legal, os a faxineiros... ter pode ser para fechar, fechar essa conversa. Você queria contar Sim. alguma coisa, né? O Patão ah. escreveu aqui. O não, Pato eu... Galera, ele está aqui nos estúdios... Depois a gente mostra ele aqui, ele tá aqui, o Bruno Pato veio aqui já, ele mandou aqui no chat, aqui ó, minha saúde mental é baseada em fazer alguma coisa que eu gosto muito. Todo dia? Pelo meu... menos uma vez ao dia. Então, mas eu, eu, eu queria ouvir de alguém algum exemplo, ah. olha, eu faço tal coisa todo dia, é igual escovar o dente que eu falei. Ah, é, não, eu faço... É, nossa, eu não Cada academia, tem gente que usa para Vai hum, pra não, a parte eu física, agradeço, mas... Não, não. Vai com um propósito mental. Eu papai conheço muita gente ali, que ó. vai todos os dias. Papai financeiro. É. Vai todos os dias todo todo dia dia na academia, na academia. física, é. mas com eu, um posso, um eu posso dar um depoimento. É, papai financeiro passo. quer participar, papai financeiro? É. Quer fazer uma participação especial aqui? É. Participação especial aqui? É. Vem, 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 aí, vem aí, vem aí, vem aí. Sobe aqui, galera. Aqui, ó. Já se porque... é Imagina, ah. é aí, porque... é chaveira, imagina. aqui ah. é todo dia, Aí, ó, galera. Especial. papai. Boa. Show de bola, cara. <risos> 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 boa noite, boa noite. Pra boa quem noite. só tá ouvindo, gente, pra Papai Financeiro aqui, é meu senso. marido. E, é, é que eu, é que eu, eu, tô, eu fico é, mencionando ele, porque ele fala de educação financeira o tempo inteiro. E aí, às vezes, quando ele tá trabalhando muito, eu falo: Olha só, se você tiver burnout, eu entro no cheque especial. <laughs> é, é. Entende? Porque tipo a gente também tem essa casa. tendência de ouvir, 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 ouvir. Sim. Mas e aí, né? É, é aquela história, né? É... Casa de Ferreira Espelho de Paulo. Não, não, em casa não. Pode, né? É verdade. Em casa cara. não, né? em casa a gente ninguém entra no cheque especial <laughs> e ninguém trabalha demais. Trabalha muito, mas não sim. demais. legal. A diferença sim. entre o muito e o demais, né? Mas estavam falando aqui no início até sobre essa questão do dinheiro, né? E, e cara é tão correlacionado o trabalho com o dinheiro e não necessariamente a abundância de dinheiro ela é algo que vai dar uma paz de espírito para a pessoa uhum. é. e junto a isso a abundância de trabalho também é. pode não dar essa, essa paz de espírito tem uma tem um estudo até muito muito forte feito todos os anos pela PwC que mede a saúde financeira dos colaboradores nas empresas e cara a pessoa endividada a pessoa com problema financeiro ela não produz é. as empresas perdem fortunas por ano aí por conta de desenvolver saúde financeira dentro uhum. da empresa e não necessariamente o cara que ganha muito tá bem de ah, é, hum. saúde financeira. Bom, acho que esse é um dado que eu queria Mas compartilhar é que aqui. Porque... Mais, é. Ou seja, é. a, educa... é. a educação financeira é uma das dimensões da saúde mental. A gente sim. tem falado muito em dúvida, isso, sim. Né? Na é. Sem semana, dúvida. É, né? Educação financeira é. pra galera, é. né? investimento. Cara, eu queria até compartilhar, é, no meu caso, acho que a grande, a grande virada de chave que aconteceu foi o ano passado, que eu passei um momento bem difícil na minha vida. Explica Talvez o ano, o ano mais difícil, né? Passei por uma doença grave aí e a principal coisa que aconteceu na minha vida foi um entendimento diferente é, em relação ao tempo, né? Então o tempo ele uh, tem acreditado, né? Não há bem que sempre dure nem mal que sempre é, sempre se acabe. Então uhum. eu parei. Eu era uma pessoa muito ansiosa e preocupada em resolver todos os problemas, inclusive na empresa tal. Eu atacava, assim, era bem afobado, não priorizava. E hoje, às vezes eu estou no meio de um problema, eu simplesmente pego comigo e falo, cara, vai passar. Tudo passa. <laughs> né? Então, assim, é, eu acho que essa sabedoria ela vem com a experiência, né? porque a gente também não aprende com a experiência dos outros, né? uhum. a gente aprende com a nossa com experiência. Uhum. E, e essa paz, eu sou uma pessoa hoje que eu procuro tentar resolver o que eu controlo. É o que aí, eu não né? controlo, é tipo talvez não seja que a maioria meu. das coisas né é, a gente tem que ter controle sobre tudo e pô, se a gente conseguir focar em ter controle sobre o que a gente tem condição de ter controle já é uma grande evolução e, e foi exatamente é. isso que aconteceu eu falei cara não vou me desesperar que vai passar e passou é. entendeu então assim é, você desenvolver a forceps Sim. A, a a sua autonomia mental de falar cara só esperar que isso aqui vai passar e passa é aquela coisa da Boa. entropia da entropia, né? O mundo desorganizado, vem aquela onda gigante, bagunça, mas ela não né? vai passar. E vai virar uma é? nova bagunça, né? Vai virar não é uma nova coisa nova... permanente que fica, né? Que então é né? uma coisa que, tipo, o que acontece talvez é, no mercado, acontece na vida pessoal de todo mundo, Sim. né? Os padrões se repetem. É. Quais são as suas rotinas para. Boa, pergunta. Cara, eu tenho cada vez mais sido, assim, fiel com a minha rotina, porque é claro que é, a rotina ela organiza, mas nenhum dia é igual ao outro, né? Todo é. dia é diferente, Sim. mas a gente tem uma, como se fosse um, um funcionamento basal, uma insulina basal que é, me dá um ritmo e um alinhamento, assim. Então hoje eu tento dormir oito horas por dia, Perfeito. pelo menos. Mas eu não vou passo disso também, fica sete meses. Oh, 7 isso é, deu risada ali. É que eu vou falar sobre isso, mas assim entre sete. Engraçado, como tem antigamente não era assim, eu tinha mais dificuldade, era, era mais volátil no meu uhum. mercado do sono é, hoje eu sou bem certinho sete oito horas eu durmo todos, todas as noites durmo cedo acordo cedo seis da manhã a gente tem uma filha bebê também isso às vezes tem que acabou, administrar né é, a madrugada é. vai e tal mas tem sido bem, bem certinho, assim, eu acordo às seis da manhã, lá a gente mora num andar alto, então eu vejo... Na, o, Os horários são sol. iguais de dormir e acordar? Sim. sim, sim. São, isso, isso ajuda. ajuda. Sim. sim são. Esse problema. São. É. é, são iguais. Acordo cedo, é, faço exercício todo dia, cara, todo dia. Todo dia. Todo dia. Todo dia. Que legal, Religião para mim. Uhum. Assim, às vezes eu não tô sem tempo, eu vou lá meia hora, vou na esteira, corro meia hora. Esteirinha. Valeu. Queria é. ser eu assim. Eu conto. É. Movimento, é, é uma, né? Assim, mas <laughs> olha, parece, pô, o cara... Não, eu faço isso há pouco tempo. Uhum. porque isso me foi pandemia pandemia me colocou assim cara eu falei cara eu tenho que resolver minha vida senão ficar aqui trabalhando de home office eu entrei Nossa, em home office cara, sozinho cara. foi enlouquecer foi horrível. Foi horrível. parado sentado ali sem conversar com uma pessoa né, presencialmente uhum. foi naquele 2020 foi foi complicado e aí eu coloquei isso para para minha saúde mental ficar é. em dia e acho que desde então cara é, é, é religião para mim vamos fazer a é. pergunta para os dois <laughs> é, quantos anos tem a pequenininha de vocês um ano e um mês um ano e um mês né a gente está falando de saúde mental aqui de um mundo que se apresenta diferente para gente né é. como que a Isa e o papai financeiro <laughs> desculpa qual que é o nome? É Thiago Thiago pode é chamar de papai meu. já cravou aqui o papai, papai financeiro, financeiro cara Não, é, bom, é, bom. é como que vocês imaginam criar a filhinha de vocês é, diante desse mundo para que ela tenha longevidade na saúde mental dela Olha que profundo, é. Caraca, é, é. sensacional. Primeiro, primeiro é, muita comunicação e muito diálogo. É, perfeito. Primeira coisa. Uhum. E, de vez, e eu sempre falo para o tio, às vezes a gente vive situações, eu falo, ó, oh, isso aí com a Angelina uhum. nós vamos ter que falar sobre isso. Uhum. Igual você falou diversidade, a questão uhum. de, de relacionamentos entre pessoas do mesmo sexo e tal. Hoje eu já falo sobre isso com o Tiago. Eu falo assim, ó, uhum. oh, nós vamos ter que levar isso o quanto antes para a Angelina. Então, primeiro, comunicação. E segundo, o que você falou agora que você aprendeu. É, para respeitar o tempo, uhum. a ansiedade e tudo mais. Eu também vivi tudo isso na pele, por isso que está aqui no livro. Uhum. E eu quero trazer educação temporal para Angelina o quanto antes. Sabe, para ela ter um pouco mais ideia do que é curto prazo, hoje, amanhã. O ah. que, que é o que, que é longe, o que, que é perto. E para que ela comece a ter noção, né, uhum. das escolhas que ela faz. Que é o que hoje eu gosto de chamar de consciência das consequências do que você faz ou deixa de fazer. Hum. Mas trazer isso num papo alegre, sabe? Não é assim, tipo, vamos falar de uma coisa séria. Não, isso é, é dia a dia. Leve, né? Porque é, saúde é. mental é todo é igual dia. Educação financeira também. Tem que ser, tem que ser diária. E acho que tem uma coisa de criação, né? A gente, né? Somos pais recentes, papai e mamãe recente. A gente sempre vai olhar pelo que a gente viveu da nossa é. família, o que a gente herdou de crenças, de coisas. É, positivas que a gente quer manter e as que a gente não acha que são necessárias e a gente quer é, é mudar. E eu acho que uma coisa que é muito importante cada vez mais é essa inteligência emocional. A gente foi criado, né, talvez a minha geração, a nossa geração, foi criada muito com uma, uma visão ainda técnica sobre o mundo. Mais técnica, mais... É, a gente fala de trabalho aqui, uhum. né? Você vai para uma empresa, até hoje, ainda tem muito essa visão de produtividade. Isso é um é. modelo fabril do, ano, do século XVIII. É. Revolução industrial. Né? E as nossas instituições são formatadas assim. A escola é assim, a uhum. fábrica é assim, né? o hospital é assim. Todo, uhum. Todos feitos de forma, de forma é, industrial. E a inteligência emocional é, parece uma coisa nova, é uma coisa antiga, mas está é, chegando aqui de forma nova. É artesanal. É, uhum. E eu acho que a gente precisa de muita inteligência emocional. Vocês acham que a gente está diante de uma geração imediatista? Olha. É... Eu, eu acho que, é, sem dúvida, a gente tem muito mais é, acesso a, a coisas é, hoje do que tinha né, há 10 anos, a né, uhum. fala. Sim. É uma, geração, é uma geração que tem pouca paciência, né? É, exatamente. Porque... Eu não quero, quero parecer o tiozão falando aqui da geração antiga, que sempre vai ter essa, essa choque, de esse choque de gerações. É. E, e claro que a próxima geração também vai criticar a próxima e isso, isso. é infinito, né? É, mas, claro, a gente não tem como comparar. A gente <laughs> tinha que esperar o filme. Pô, eu tinha, não sei vocês aí, vocês são jovens, né? Sim. Eu tinha que esperar ah, o filme. A gente, tem não. Idade, gente. Cara, a a gente idade tá, idade aqui, cara, ó. tamo junto. 81, aqui, né? 81, ah, 81, 81. 82. 82, então, Tamo junto, tá tudo. A gente show. esperava é. o filme a semana inteira pra Isso, passar o filme lá na tela quente. Sim. Tinha que ficar lá fazendo um diálogo com o pai pra deixar dormir mais tarde, Sim. pra ver a tela quente. O <laughs> que, que é que eu vou, banheiro, vou, banheiro, é, vou quente, vai, lá, vai lá, vai lá, vai lá. A tela quente não é o cine Pode pode falar tudo. Não, nós estamos falando de conteúdos mais quentes. Ah, não, tá. a tela, não, é. tela quente era um. Era um era Ele quis dizer o seguinte: para ter acesso a certos conteúdos, é. era só com horário marcado que passava na TV, que tinha que negociar tinha que com é. o seu irmão, irmão também. Hoje não, é. Tá tudo na mão, né? Tá tudo na mão. Cada um por si também, né? Cada é. um no seu cômodo, às vezes, não tem aquela coisa é. de família, todo mundo olhando a mesma tela. né Ô, Diego, é, nas pesquisas que eu fiz para o livro, é, eu chego a, a, a conclusões, inclusive com o próprio presidente do Google falando sobre isso. Uhum. Eu perguntei para ele assim: mas vem cá, como é que vai ser? Ele falou: vamos viver um movimento como acontece com os alimentos. No momento em que nós tínhamos escassez de alimentos e depois oferta. É, em abundância, todo mundo começou a comer demais. E aí você tem obesos, você tem milhares de doenças relacionadas à sobrepeso uhum. e tudo mais. Com a tecnologia, a mesma coisa. É você viveu períodos de muita escassez de informação, agora tem um monte. E aí você vai ter movimentos de pessoas que vão aprender a controlar melhor esse dedo, ter mais momentos em modo avião, mais momentos em que eu vou dizer: ah, Ok, eu tenho toda essa internet disponível, mas eu não vou ficar conectado uhum. 36 horas. Então, não é porque tem todo o bacon disponível, né? tem um monte de lanchonete aberta que eu vou me esbaldar. É mais ou menos isso. O, o Fábio Coelho, presidente do Google Brasil, fala isso no meu livro. E, e, e Em relação ao imediatismo, também tem lá outros pensadores e pesquisadores que dizem, inclusive agora com a chegada do 5G, né? aqui em São Paulo e algumas capitais, o que, que o 5G faz? Ele reduz ainda mais a distância entre uma mensagem e outra na prática é isso Sim. né quando diminui a latência quando fala é isso Exato. então quando você fala em mundo imediatista imediatamente a gente pensa em WhatsApp telefone ou seja você não ah. pensa muito mais para pensar antes era uma carta uhum. que você escrevia tinha um tempo de deslocamento isso tudo interfere é o que eu, a minha preocupação e a provocação que eu trago aqui é que essa, esse acesso acelerado da tecnologia e aí para trazer benefícios, conforto, toda a parte boa que vem do avanço da tecnologia, ele, precisa, ele não pode ser equiparado com os mesmos pesos nos nossos comportamentos, uhum. né? Porque é, eu, eu para ter, um, ter uma perspectiva de, sei lá, de investimento, por exemplo, eu preciso uhum. ter cristalizado Sim. em mim um pensamento de longo prazo sem dúvida né? é o mais importante eu para ser um, um diretor é, que quer impactar pessoas inspirar os meus liderados eu preciso cavar uma, uma, uma carreira que é. não é em dois em três anos uhum. é, é em 10, 15, 20 uhum. anos né? E tem que lidar e, com muita frustração né é, é e, que a galera não a tá tá conseguindo lidar tá. é a impressão que me que as expectativas e as frustrações elas estão aumentando mas né? a, a não gente sei se é ilusão? Estou sendo um preciosista aqui? Não, a gente comentou isso inclusive num desses cri... dos nossos Critique news, né? Que a gente anda fazendo, né? Porque muita gente está né? realmente saindo do trabalho, pedindo a conta. Né? Fala, isso aqui não é para mim. Não uhum. quero viver nisso. Sim. E aí eu penso que tem aquele conectando um pouco com o que a Isa trouxe o Geiger comentou também é... daquela questão do ambiente. Então, Vamos a gente lá. vem na cultura de produção, produtividade, o Fordismo mesmo. né? É, quando a gente é jovem, a gente dá conta. Né? A Isa ah, eu ia para balada, é... né? outro dia estava trabalhando. Pô, eu fiz muito disso. Ao fazer muito disso, você não respeitar a sua capacidade, o que você designou como parte do seu dia para trabalhar, você extrapola, trabalha mais. Você trabalhando mais... Com certeza você vai ser, não necessariamente mais produtivo, mas você, vai, você tem potencial para entregar mais. Uhum. Você chama a atenção da liderança na sua empresa, porque você está entregando mais. É um ambiente competitivo que a gente sabe. Sim. Então, aí a meritocracia dentro das empresas vai privilegiar a entrega, mas não como você entrega. Tem um monte de gente entregando muito mais na competição, mas aos trancos e barrancos, um caco de pessoa indo Isso. trabalhar. Mas está sendo reconhecido, inspira né, na cultura da empresa os outros a fazer o mesmo e toma como exemplo. Não é, Às vezes, o melhor exemplo não é quem está entregando mais. Uhum. Esse que está entregando mais a custo de quê? Ah, sabotando a própria saúde, sabotando a própria família, sabotando os amigos, sabotando Mas tudo. só percebe isso lá pelos 30 e poucos Mas anos. Mas a empresa já reconheceu, já foi promovida, já é diretor, é. já é vice-presidente, é. já é tudo, vai crescendo rápido. E essa fórmula eu bebi dessa água. Meu amigo Andrezão aqui. Eu também. Exatamente. Por a isso... gente cresceu muito na carreira com esses sacrifícios. Por isso que a gente precisa ouvir o criticar. Que neste movimento de educação corporativa. Uhum. Ponto. É isso. Indica para o teu chefe, é amiguinho, isso. né? Indica para o teu chefe o critique. Agora vem cá, o papai financeiro podia pra falar de educação financeira reduzir o estresse, né? Vamos, vamos trazer, vamos, lá, vamos trazer vamos um falar, especial, a gente fala tanto, um... a gente teve umas semanas aqui que a gente falou de investimento e tudo mais. É, vamos fazer, ó, é mais do que isso, tá? Porque a gente tem uma, uma visão. Educação aí. financeira. É, tem uma visão é. aí equivocada sobre o que é educação financeira. Bom. Investir é uma coisa, saber investir é muito importante é. e é o que o né, um amigo aqui falou sobre a visão de longo prazo. Olhar uhum. para o longo prazo, olhar para a tua vida, olhar daqui a 30 anos como é que você vai estar. Isso é muito importante a gente ensinar, visão de longo prazo. Aprender a investir no mercado financeiro é uma coisa, aprender a lidar com o seu dinheiro é uma coisa completamente diferente. diferente. É legal, Eu conheço gente que está no mercado financeiro aí investindo para caramba, mas está acabado. Na sua relação com o dinheiro. Uhum. Eu conheço gestor de fundo aí que é gênio na hora de fazer a gestão de fundo, mas de, ent, dentro, por dentro, está acabado com a sua relação com o dinheiro. Porque a relação com o dinheiro ela não é ela não é racional. Uhum. Ela não é fazer conta aqui, investir na bolsa. Não, é, é aqui, é emocional. Uhum. Como você lida com o recurso que você tem. Pode ser 5, 2 mil por mês, pode ser 500, 1 um milhão por mês. E a pessoa pode estar tá desequilibrada nas duas pontas, se ela não uhum. souber lidar. Com Agora, o ego, é... com a emoção, uhum. com as emoções a expectativa, por trás dos gastos, as sim. decisões, né? No caso de casais, assim, é, só para fazer um, fazer um paralelo, é, o ser base coloca um ponto bem interessante que ele fala que os perfis precisam ser antagônicos, né? Porque tem que ter o poupador e o gastador, né? Porque aí um puxa o outro. Quem ah, quer quem aí? Hã? Uh? Uh, uh, <laughs> é um cheque especial, hein? <risos> <risos> la, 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 la la eu, não pra dar aquela soma de A gente vindo pra cá, aí, eu, aí o tipo estava fazer um pix pra não sei quem. Eu falei assim: ó, já aproveita e já faz o pix pra tal pessoa e tal pessoa, né? Que são pessoas que trabalham com a gente. Ah, depois eu falo falei, mas faz já. Tinha... Faz o pix com alegria. O dinheiro tá circulando. Ele falou. Mas é só o que me falta agora, pix com alegria, sim, gente. O dinheiro circula-se, uhum. assim, né? Tipo, você. E, e você tem que fazer isso com gratidão. Aí ele já não, ele já segura? Aham. Uhum. Não, porque uhum. tem a dor do pagamento, né? Você faz um pix, calma. Espera adoro. mais uma horinha para fazer um outro pix, porque dá aquela. aquela dor aqui, Bom. né? Fazer é um pix. <laughs> vou receber um Pix, né? Ah, e tem gente em casa Porra. que, assim, às vezes eu chego no talento Ah, eu estou comprando um negócio. Precisa. Aí você não, um não gostou. Tem um antagônico lá na sua assim, casa é. também? Tem, tem, né? eu, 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 eu acho que às vezes tem os um dois aplicativo... são meio gastadores. Mas eu sou... É fases. É fases. São fases. Mas tudo é tudo equilíbrio, ter... né? É um equilíbrio. <laughs> mas eu acho que eu sou mais <laughs> poupador e investidor. Né? É, tem isso aí. Na, na tua experiência, qual que você acha que é a principal... Uh, Problema das pessoas hoje em administrar é, as finanças pessoais assim no dia a dia mesmo uhum. é falta de letramento, mesmo de educação na hora de gerir, por exemplo, o salário. Uhum. Ou tem gente que fala no, que no Brasil as pessoas é, não precisam de educação. Não sei se... Não quero citar nomes, mas uhum. não precisa de educação financeira porque precisa comer primeiro. Perfeito. Para mim foi um absurdo. Educa né? Perfeito. Esse é um ponto importante porque fala, toca num, numa questão crucial. Uhum. Educação financeira, como eu falei, não é aprender a investir. Aprender é... Vamos lá. Vou falando aqui, reformulando muito bem. Educação financeira é cidadania. A pessoa saber lidar com o dinheiro dela, ela saber o que, o produto, que um banco oferece como produto para ela, é cidadania. Uhum. Se ela está no cheque especial e não sabe porque muita gente não sabe, se ela não sabe usar o cartão de crédito, ela não está sendo letrada. É igual a não saber ler na sociedade, é igual a não saber fazer uma conta básica na sua vida. Você Sim. Só... se torna um analfabeto. Uhum. Então, é um conhecimento básico, essencial, que todo mundo tem que ter. Eu porque que você de educação básica. É porque, justamente, isso é, inclusive, lá fora, chamado de letramento financeiro, financial literacy, né? que uhum. lá fora uhum. se fala muito. E é um conhecimento essencial. A gente tem um país com 77% da população endividada, nossa, é, e a gente tem um, um país onde as pessoas não poupam. É claro que tem uma questão da renda, a gente não pode ser insensível. De, o Brasil tem uma renda né, baixa e as pessoas precisam ter mais renda, mas por isso mesmo elas precisam saber lidar com a renda delas. Uhum. Porque se você vê uma pessoa que não sabe lidar com a renda dela, ela não tem planejamento, ela não tem um objetivo, ela não tem clareza sobre o que ela quer uhum. para a vida dela e deteriora, né? Assim, você é impressionante como você tem um problema de financeiro na gestão da, da sua vida pessoal, é, como resvala no relacionamento, na carreira, né? Uhum. E aí a gente vai de encontro com a questão da saúde mental. Tem um ponto e aí a tua, a tua cabeça financeira e a da Isa aí na experiência dela com o tema. É, toda vez que a gente vai para fora do Brasil, os gringos adoram a gente, né? Porque não vocês são la muito vida. felizes. Viva a vida. É. O Brasil é um país <laughs> onde as pessoas são felizes, etc. Só que eu acho que isso é, sei lá, uma falácia assim. Vocês acham que o brasileiro é, médio ele merece esse título de um dos povos mais felizes do mundo? Ou somos, temos é, desafios enormes aí no que diz respeito à saúde mental, à educação que, financeira. O que é ser feliz? É isso que é Depende do que eles estão dizendo. Ser feliz vive viver felicidade. uma vida boa, né? É. A gente pode não é. ser ranzinza como português ou como. argentino francês, também é meio ranzinza. Mas eu acho que a gente sofre muito aqui nesse, nesse país e a gente acaba não olhando para isso. A gente meio que esquece e vive o curto prazo. A isso verdadeiro. a gente faz. É mas a gente não vê a nossa vida de forma estruturada e, e, e né, condicionada de um bom sentido equilibrada um tenho... dia um dia de sol aqui hum. às vezes não vai compensar um dia de neve lá né é eu tenho uma eu tenho um pensamento é. que o Milor Fernandes falou é, tem uma frase genial que ele falou o seguinte o problema do Brasil é que as pessoas são otimistas em sempre ver uma luz do filme, do, no fim do túnel e alguém tem que apagar essa luz. Uhum. Então, o que, que isso quer dizer? Que as pessoas, elas, os brasileiros, é o imaginário coletivo, né? Tanto eu como indivíduo, como a, a coletividade, precisa viver no presente. A gente sempre vai ser o país do futuro, até quando? É, Lisboa. Né? É. O que, que você acha, Isa? Eu acho que são nove da noite <laughs> e nós temos que dar uma, uma fechada nessa ideia. É. Por quê? especialmente por viver o presente uhum. e falando em respeito ao tempo, ao tempo de todos que estão aqui nos ouvindo, uhum. é, em viver o presente, autoresponsabilidade. De uhum. novo, autoresponsabilidade. A gente fala tanto em longevidade, você não consegue longevidade se você não tiver vivendo o presente, uhum. se você não tiver consciência das consequências do que você faz ou deixa de fazer. Enquanto você estiver vivendo nesse contexto de vitimismo, o Brasil tem milhares de desafios? Sim. Se eu quero promover a paz, eu preciso começar comigo. Se eu quero promover uma organização né, no, no contexto, eu preciso uhum. fazer a minha parte. E foi aquilo que a gente falou. Aquele é, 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 é. funcionário que está esperando que a empresa faça algo, desculpa, esse não é o caminho. Se você está no Brasil infeliz por N. Fatores, faz o seu melhor. Uhum. Eu vejo por aí. Pode comentar. Você quer comentar? Não, não é, é, acho que essa pergunta é muito boa. Uhum. E, e a gente, seguindo essa, essa linha aqui, a gente tem mesmo aqui uma coisa de delegar para o outro. Né? Então. O problema não é comigo. Uhum. É. Cara, o problema é de todo mundo, você está no é mesmo vítima, lugar, você é. tem que resolver. Não, e e, e é um lugar vida. muito comum, né? Nossa, obrigado. A gente é feliz mesmo. Inclusive, pô, aqui é. tem carnaval, as pessoas. <laughs> é, adoram. É, o é, mas a gente, é. Aqui, inteiro, mas a gente né? é explorado aqui e ninguém vai, vai reclamar. E segura. Vai, vai na França fazer isso. Vai mudar uma lei lá que desagrade o povo. No outro dia tá todo uhum. mundo na rua. É. Não acontece nada. Exato. Porque eles fizeram isso, eles tiveram que ir lá. Botar é. a cabeça do rei quando o bicho pegou. Exatamente. E né? ninguém mexe com eles, entendeu? Agora aqui é não, que... aqui a galera vai lá, estamos felizes, estamos na merda aqui. É. Todo mundo passa a perna na gente, a gente vai continuar aqui sem reclamar. A gente tem que ser, como diria Ariano Suassuna, realista e esperançoso. É. Realista e esperançoso, porque o otimista, ele é um tolo, né? Porque é. ele tá ali otimista sem olhar a realidade e o pessimista, ele é um chato também, É. Né? Nunca, é, tem solução ninguém pra quer saber de pessimista, é, o né? O fala que o, o, o pessimista é um preguiçoso também, né? Uhum, é, ele uhum, fala uhum. Isso, né? delega pro outro, ele, né? É, é, é ele puta, tudo é um problema. Mas aí você né? tem o um pessimista consciente, né, galera? Você não vai ter jeito mesmo. Não é <laughs> meio nítido, né? É, é o Elite. Vamos dar uma olhada no emblema aqui do dia. Vamos. Galera, vocês sabem que os nossos convidados são sempre emblematizados. Entra lá, critiquepodcast.com.br resgata seu emblema a palavra-chave. hoje é produtividade sustentável. Tá fácil. Você vai conseguir editar. O Pedrão tá jogando aqui na tela, obviamente, pra eu a Isa. Eu lembro do poder... primeiro emblema da Isa, hein? Vamos ver como é que ficou isso aí. É. Uau! Ah, muito legal. Poderosa. Tá aqui o PH. Que bonitinha. Sou eu? É, aqui. Ah, vá. Meio avatar, assim, né? Ou que você pode. Você vai usar isso nas suas mídias sociais. Gostei. Né? É, tá, tá, tá radiante, né? Ali, ó, tá legal. Cabelinho mais curtinho, né? É, é. Ele pegou alguma. É, pegou a foto sabe, com o cabelo mais ó, curto. Ó, ent entrou né? a Isa ali, já entrou o André aqui. Já o papai cheguei. financeiro. Eu troco, já troco, aí troco, obrigado, Tiagão. Cheguei pra gente fazer o. Parte Meninos. final finalmente não já, ainda temos muitos assuntos para tratar Essa, e é um tema podem ser outras rodadas Sim, é, claro. ficamos é, devendo os cinco faxineiros da saúde mental Vamos, né? dá para falar será dá para falar então, e antes só para fechar aqui o, o, o que nós tudo, tudo que nós falamos ah, assim como simples ofende as verdades doem Ui! onde eu quero chegar é, temos a tendência de esperar que o mundo faça por nós e o mundo não te deve nada. Nenhuma empresa te deve nada. Eu, eu, eu adoeci em uma empresa, eu vivi um contexto insustentável e hoje eu digo isso com muito amor. Você pode trabalhar na melhor empresa do mundo e mesmo assim adoecer. Por que, que eu estou dizendo isso? Uma coisa é ambiente tóxico, a outra é comportamento tóxico. Se juntos os dois aí, a coisa degringola. É, então, precisamos ter, de novo, consciência do que a gente faz ou deixa de fazer. Se você quiser ficar esperando que o vizinho faça, que o presidente faça, que o, o líder faça, que o gestor faça, é uma decisão. Tudo bem. Mas depois você vai ter que ter. Força para segurar o rojão. Uhum. para colher aquilo que você plantou. Então, de novo, todos nós precisamos ter mais consciência das consequências do que a gente faz ou deixa de fazer? Deixa eu mostrar pra galera uma coisa legal. E, é. e outra coisa, e, outra coisa, é, e aí, só para fazer agora um, uma defesa dos burnoutados. Que eu tenho visto tanta bobagem, gente. Não existe burnout materno, não existe burnout sexual. Uhum. Burnout é esgotamento físico e mental associado ao ambiente de trabalho. Ninguém aqui está dizendo que as mulheres, que as mães, não se cansam. Burnout é um problema no ambiente profissional. O esgotamento materno é machismo estrutural. É outra coisa. Então, vezes, esgotamento né? materno, materno é uma coisa, mas o nome burnout, na... vixe, Maria, mas o, o nome burnout for, né, foram muitos anos, né, como a gente falou, é um nome novo para um problema antigo, já uhum. tiveram outros nomes. Uhum. Agora está no Código Internacional de Doenças, reconhecido pela Organização Mundial da Saúde como um fenômeno ocupacional, assim como a Lerdorte, por muito tempo, não foi reconhecida como um problema ocupacional, e agora é. Então, a, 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 as leis vão avançando conforme a sociedade também vai mudando. Bom... Mas, vamos fazer lá um, um contraponto aqui, muito importante. O burnout não é só consequência de uma pessoa que não sabe os seus limites, que trabalha demais e que não descansa. Não, gente. Você pode ter essas características de uma pessoa responsável, comprometida, que entrega. Mas, se você estiver em um ambiente com assédio moral, intelectual, em um ambiente que não te dá recursos para você entregar aquilo que você é exigido, hum. é aí que você vai ter burnout, uhum. entende? Então também nós, de novo, não podemos culpabilizar a vítima. Uhum. Eu tenho visto também uns vídeos de, de, de gente tirando sarro de quem tem burnout, porque é aquela pessoa que só trabalha muito é porque nunca e não teve. sabe dizer não, é. tudo bem, a gente está trazendo o tema, mas assim não existe burnout se não tiver uma somatória de elementos para esse esgotamento, uhum. percebe? Uhum. Então, estamos falando de um problema que é multifatorial internos uhum. e externos. Né? Internos é. e externos. Tá. Por isso que o letramento da liderança é fundamental. O compliance tem feito trabalho, trabalhos maravilhosos em algumas empresas porque está atualizando aí a identidade uhum, geral uhum. da E o da liderança. é um modelo de comportamento. Né? É, acaba São aqui. os grandes influenciadores. É, influenciador da, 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 Agora, entre influencers. Uma, uma, uma questão curiosa aqui. Vamos supor que a gente tem uma liderança tóxica numa empresa assim e oito você... cada dez são segundo a pesquisa Sim, que, na que a gente da falou é, é, no exato. News é. É. E, e de repente você tem um gerente ali que percebe isso e ele quer, cara eu não quero perpetuar uma cultura que vem de cima ele tem condição de blindar o time que tá embaixo de tem. uma de uma cultura maior da empresa tem se ele tiver é, diálogo com o superior e espaço para propor né e de no... agora fechamos e aí ó recomendação além do meu livro claro o livro chama-se a organização sem medo que é da dessa professora M Edmondson que foi a grande estudiosa sobre segurança psicológica uhum. porque por trás de um líder tóxico psicopata inclusive tem uma pessoa maravilhosa para depois recomendar para vocês que fala sobre psicopatia porque psicopatia são três níveis, tá, gente? Tem o, o estelionatário, o chefe, o psicopata, e o que mata. E a gente, a gente acha uhum. que psicopata tem três níveis. Então uhum. tem muitos líderes psicopatas. Uhum. São aqueles que eles querem ter vantagem ou algum prazer uhum. sem considerar né, o que o outro está sentindo. Mas deixa eu voltar aqui para onde eu estava. Uhum. Já nem lembro mais onde eu estava, porque é tanto assunto. É, posso gente, fazer um, um crítica e denúncia a Rússia, aqui? aqui ó, ela, é, eu vou, você vai puxar o gancho aqui, ó. Pedrão, fecha aqui que vocês vão ver assim, ó. Uma das empresas que eu trabalhei, é, uma subordinada, né? Logo que eu tinha entrado, ela tinha, ela tava recuperando, voltando do burnout ali. Ela ficou um tempo afastada é do trabalho. E eu recebi, fui incumbido, né? Ali, sei assim, ó, saiba da, da situação do que está acontecendo. Hum. Tive muita empatia e eu agendava reuniões com ela. Era os primeiros, os primeiros encontros para conhecer uhum. a pessoa. E eu sempre perguntava como você tá, o que você está fazendo, está uhum. indo e tudo mais. E via ali quais eram os planos pessoais uhum. dela e tudo mais. E aí, quando eu tinha conversa com o meu superior, é, eu percebia às vezes que ele perguntava da situação como estava, e eu sentia que o interesse legítimo não estava se a pessoa estava recuperada. Ele estava, no fundo, morrendo de medo de que se a pessoa pudesse acontecer de novo e tudo mais, porque aquilo era um indicador no dashboard dele. E esse fato me adoeceu. Porque eu perdi a admiração pelo líder. Não era líder, era chefe. Uhum. E isso também é, é, é um agrave. Lição de casa. Esse livro, A Organização Sem Medo. Então, respondendo a sua pergunta, está aqui o Mário, um exemplo de quem blindou. Uhum. né, Tentei, é... né? <laughs> Sim, tá tentativas. Por trás de todos esses comportamentos existe o medo. O medo de não entregar, o medo do que o, o acionista vai dizer, o medo, o medo, o medo, o medo. O medo por espor. isso que você precisa de saúde mental. Uhum. Porque aí você consegue estabelecer diálogo, confiança, e você consegue ouvir críticas. Um dos pilares da segurança psicológica é a diversidade. Quando a gente fala diversidade, mas o que é diversidade? Nós não estamos falando de cor de pele, de opção sexual, de, de, do jeito que você se veste, não. Nós estamos falando sobre diversidade de ideias. Uhum. Eu não sei se vocês assistiram o, o a série The Crown, Vi, sim vi, opa vocês lembram um momento em que a, a rainha um jornalista bem pequenininho ele ele, ele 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 escreve um artigo e ele coloca três críticas para a monarquia nossa aí vira aquele caos uhum. não é, como você ousa crise, é. falar mal da monarquia a rainha muito inteligente não é à toa uhum. que é a rainha né há tanto tempo ela chama o cara na miúda e fala vem cá o que está que acontecendo me explica essas três críticas aqui. E aí ele diz, ponto a ponto, o que, que estava acontecendo no chão da fábrica, o que, que estava acontecendo né, ali fora do palácio. E aí muitos especialistas, inclusive, afirmam que a monarquia sobrevive até hoje, sobreviveu da forma como sobreviveu a partir desses ajustes que ela fez a partir dessas críticas. Então tudo isso que nós estamos falando, né, o critiquei aqui. É por mais dolorido que seja ouvir alguma coisa que não está funcionando na sua gestão, de repente vai ser essa mudança que vai preservar a sua gestão. Então, desses oito líderes tóxicos de cada dez, é porque muitos têm medo. E aí, com essa essa a questão do controle, da falta de confiança, de delegar, pira. Pira as equipes, adoecem. Percebe? Então é um ciclo que a gente precisa. Resolver. Como que nós vamos resolver? Com a educação. Uhum. Cinco faxineiros da saúde mental. Preparados? Sim. Bom, vamos lá. Vamos lá. São muito difíceis, tá? Tá. Atenção. A aula, galera. Agora eu vou aprender aqui também, hein, meu. Mãe. Sono. Sono. Higiene. Higiene. Alimentação. Lazer. Família. Cinco faxineiros da saúde mental. Não vende na farmácia. Não compra pela internet. Me dá um quilo de autocuidado? Não vende autocuidado. Autocuidado é aquilo que só você pode fazer por você. Quando eu falo saúde mental e saúde bucal, então saúde bucal está muito claro escovar o dente todo dia. E saúde mental todo dia. O que é saúde mental então? A próxima vez que eu te perguntar, Mar, o que é saúde mental. Eu defendo meu tempo de sono. Todos os dias. Comentei aqui. Uhum. Essa noite eu não dormi oito, eu dormi seis horas. Hoje à tarde eu dormi. Compensou. Compensei. Hoje. Não nas férias daqui a seis meses. Uhum. <laughs> Boa. Então, primeira coisa que a gente abre mão quando a agenda está muito cheia, quando a gente não está é, amigo do nosso tempo, você reduz as horas de sono para dar conta de uma agenda. Uhum. Primeira coisa que você abre mão da sua agenda é. A sua, o seu tempo de sono. Segunda coisa que você abre mão quando você está sem tempo: higiene. Você toma banho mais rápido, você pula uma escovação de dente. E mulheres, o que eu tenho falado, acho que eu já falei no, na outra vez, mas eu vou repetir porque isso é chocante. Quando você pula a lavagem do cabelo. Então, mulheres, quando lavam menos o cabelo, homens, quando cortam menos o cabelo, ou seja, quando você não tem nem energia para a sua higiene terceiro alimentação se você está engolindo os alimentos, se você está sempre comendo e, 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 e consumindo o seu cérebro com conteúdo, também você está prejudicando a sua saúde mental porque aquele momento em que você está nutrindo a sua célula do seu corpo e você está engolindo e trabalhando ou vendo conteúdo, você não está nutrindo, você está inflamando. Você não sabe o que está fazendo, na verdade. É. Né? É. O que está acontecendo? Ah, né? é. está lendo, né? Então, essas três coisas nós abrimos mão quando. Tá, tá claro, né? Quando a agenda está muito puxada. Uhum. Uh, lazer e família. Ah, lazer é bobagem, né? Para quê? Pra quê? quê? Eu, no meu burnout, eu evitava encontrar as pessoas. Então, o isolamento é uma das características também do burnout, né? Hum. Depois da agressividade e da intolerância, você se isola, hum. porque você está sem energia. E, por fim, tempo com a família. Tudo que nós abrimos mão achando que não traz consequência uhum. e que adoece. Posso complementar? Agora. Galera, para colocar em prática isso, nada melhor do que mapas mentais, né? É, a gente deu uma mentoria sobre isso. É como se fossem é, cinco engrenagens que funcionam ao mesmo tempo na sua vida, que desaguam em, em atividades que você faz ao redor desses, desses cinco Faxineiros mentais. Então, o mapa mental pode ser uma ótima, um ótimo ponto de partida para você exercitar sim. e colocar em prática é, os faxineiros na sua vida. Eu sabe? vou dar uma outra dica para a galera. Tem um livro aqui na minha mão, galera, ó, que vale a pena. <laughs> uma lidinha lá, dá um tempo, né? aprende umas lições. Como encontrar aqui, limite né? em um mundo sem limites. Exatamente. Aqui, ó. Você viu que o meu tá ali, né? Você falou que não livro é... tá lá. Ó. O seu sim. Você é. recebeu o seu, Diego ou não? Recebi com dedicatória. Uma coisa linda. Eu tenho Sim. o meu em casa, a gente tem disponibilidade, é pode sortear aqui para alguns membros aqui também, né? Sempre quem não quando não vocês quiserem. Só me falar quantos, eu boto o dedicatório e pronto. 415. Tiagão é <laughs> oh, ali, olha legal. Pique, pique Diagão, feliz! Pix feliz. O próximo. Oh, check especial sai, ali, o próximo sai é, no ano que vem. O Guia Prático da Produtividade Sustentável. Que legal. O que as empresas, os CNPJs, as pessoas que estão por trás dos CNPJs podem fazer para essa mudança cultural e o que cada um precisa fazer para a manutenção da sua própria vida. Perfeito. É, Isa, a gente está indo para a parte final do podcast. Bora lá. Eu queria fazer um ping pong e critiquei com você. Bora é lá. Novidade. Galera, cortou, Ping pong e critiquei. Vamos lá. É, a gente recebeu bastante elogio desse quadro então acho que é uma coisa que a gente quer fazer para frente você é a segunda cobaia ai que medo né? não sei o que, que, é, o que, que vem para frente é, é, se você, se você faz, pudesse é, dar uma orientação para os jovens que estão entrando no mercado de trabalho hoje o que, que você falaria nosso público que está entrando no mercado de trabalho hoje Fé. <laughs> desculpa durma não entra naquela vibe de trabalho enquanto eles durmam, do, enquanto eles dormem. É. Então vou repetir: para quem está entrando no mercado de trabalho, durma, porque só dormindo bem você vai conseguir pensar bem e só com boas decisões você vai conseguir viver bem. Pode falar mais, Cláudia. pode falar duas coisas. Faça a lição de casa de onde você quer trabalhar. É uma troca. Você coloca o seu talento numa empresa e aí você troca essas horas da sua vida, do seu talento, por dinheiro. Ainda é assim. Uhum. Então, saiba que empresa você quer trabalhar. Uhum. Faz essa lição de casa antes. E aí vai ficar muito mais fácil, você vai ter muito mais clareza para se afinar com a empresa que você quer. Uhum. Acho que para mim, isso já é suficiente. Legal. A segunda é a seguinte: é, vamos supor que um VP de RH está entrando numa empresa nova aqui, olha para o lado azedo, olha para o outro lado azedo, azedo para todo lado, só que ele sente que, pelo fato de estar tá tudo azedo, nem tudo está azedo. Ah. Por onde você acha que ele pode começar para recuperar é, a saúde mental é, dos colaboradores de uma empresa? Ouvindo, ouvindo as pessoas. Quais pessoas? Começa com aquelas que estão perto e aí vai ampliando, como uma onda. Uhum. Né? É, se o lago está calmo demais, quando você coloca uma pedrinha, aquilo vai reverberando. Faça isso. Um e... bom líder, um bom líder ouve. Não uhum. se é um ping-pong. É, comente, adicionar comente vai, um comentário. É, claro. de... Mas, cara, claro, talvez a parte de ouvir comece ouvindo quem saiu da companhia. Se tiver. Ah, é, se você. Família, qualquer você pessoa, não. por para, exemplo, que. Para, para, para. Qualquer pô, pessoa que isso tiver que dúvida. Ele dormiu. É. Tá dormindo Qual, é, se, Não é se isso, sono que Não Se você regar e falar assim, pô, mas será que eu, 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 eu tinha oportunidades e quero ouvir a opinião do Gag? Manda um mensagem para mim, eu vou responder. Com certeza. Mas, olha, eu não vou atrás. Isso, é. isso é muito legal que você tá trazendo, Gag. Olha, eu. Se tem alguém aqui na mesa que sabe pedir conta, sou eu. Minha mão até dói de fazer carta a próprio punho. Eu conto. Não consigo, eu, eu conto já mais de uma mão as empresas que eu passei. Uhum. Mas as empresas que fizeram a entrevista, né, quando você faz demissional, né, que assim, é. por que, que você está saindo com profundidade? É. Nem a PIG fez uma decente. E lá tinha processo. Nem. Ah, porque eu arrumei outra oportunidade e tal. Quantas queriam realmente saber aonde estava uma curva? E, é, e isso é governança que a Isa trouxe uhum. é o ESG. Começa perguntando para galera fora. Tá falho isso. Põe um canal na sua empresa de denúncia, porque a Isa trouxe muito bem assédios, assédio moral, sexual, tudo. Põe um canal correto, não para abafar a liderança, porque é elas que estão cometendo esses, principalmente né, esses problemas. E põe um canal de acolhimento, que não se fala muito, uhum. de poder receber e escutar. Mas. Olha bem quem vocês colocam para receber esse canal. tem que ter ambiente de, né? tem não, um ambiente de confiança. Porque tem ambiente de confiança. Porque tem aquela, segurança aquela é. mocinha do RH, aquele rapazinho do RH que ninguém confia. Descobre primeiro qual que é a opinião sobre ele, porque eles não vão contar. E aí o seu problema vai ficar lá dentro. Pô. Bom, e Bom. É, considerando um mundo de mudanças, e considerando que a gente está em 2022, hum. qual é a palavra mais importante na sua opinião neste século. Pausa. Oh, pausa. Boa. Pausa. E por fim, o que é o trabalho para você? Caramba! Hein. Posso responder na próxima? Pode. Pode. <laughs> Aí ficou, hein? Ah, você não vai perder. Diego Busanha. Não, não, não. Eu vou. Eu vou, não, não, ah. eu vou é, é, na verdade. <laughs> Não queria. Essa a gente combinou, estender. né? Essa a gente combinou, né? Já sabia, já sabia. É. Trabalho para mim é troca. Hum. Se você tivesse a consciência, você tá trocando. Não tá devendo nada para ninguém. Uhum. Você não está é, fazendo nada. Como é que chama? Ninguém está fazendo nenhum favor para você e você não está fazendo nenhum favor para ninguém. Trabalho é troca. Que legal. legal. Obrigado pela tua presença. Foi show de bola mais uma vez. Espero que a galera tenha adorado também. Você já tem intimidade com este objeto, já sabe o que é. Tiagão, vem aqui também colocar uma aqui. Deixa eu falar. Eu adoro estar com pessoas inteligentes. E vocês são muito inteligentes. Muito do bem. Muito. Ti, aqui, ó. Deixa eu botar aqui assim pezinho. Você coloca o elástico aqui nesse planetinha. Adicione um elo. Adicione um elo neste. É. Passei ali, tá aqui. O, o Critiquei tem que virar uma, uma plataforma de ensino, né? Pô, está, está virando, está virando. Temos um Aguardem, sonho. Temos, ó, um, ó, sonho. Um, temos um sonho corrente. Aguarde aí, ó. Vamos integrar um módulo ali, ó, de educação tem, financeira, é. hein, ó. Estamos Sim. criando um ecossistema aí bonitinho. Aguardem. As abelhinhas já sabem Inclusive, Eu quero conversar com você eu um minutinho depois, Sim, aí, quando a gente é. vamos, acabar. Então, não vamos perder tempo, porque temos. Uma criancinha em casa é. esperando esse casal. Tá, tá com a avó. Nós temos ah, vale-night hoje. Eu tô aqui ah, olhando ah, loja, gente, é o relógio, gente. Abre o hidromel. Não, não. Abre hidromel. É por isso é. que ela quer ir embora. Então vale-night é, <laughs> agora. Amanhã, amanhã eu tenho mentoria do curso da produtividade sustentável. Que amanhã legal. cedo. É. Fala, ah, você quer ver um exemplo? Hum. Olha que coisa fantástica. Sobre responsabilidade Gente, hum. em janeiro eu lancei a turma do, do curso produtividade sustentável com 12 encontros. Um por mês, eu abro a câmera e eu falo, galera, eu vou ficar lá das 9 às 11. Estou uhum. à disposição para tirar dúvida, para trocar, para chorar, tô ali. Quem entra? Quem? Ninguém. Tá de brinquedo, ah. nos últimos meses as pessoas não entram porque dá razão. trabalho pensar, dá. você tá pagando, precisa né, trocar. Ah. Não, são 12 encontros comigo, André, que eu tô ali à disposição. Mas esse é um exemplo de que todo mundo quer tudo pronto. Todo mundo quer. Você está entendendo? Não, a gente falou, veio o João Oliveira, que é consultor em vendas, ele falou: às vezes eu tenho que ir lá para. Eu tenho um encontro, o cara tá me pagando para eu ir lá e falar o que você que faz, o que não faz. Vai Sim. por aqui, por ali, o pessoal não entra com medo dele, porque ele. Porque a realidade Pronto, é, isso. é dolorosa, né? De Por... saber que você tem que mudar, né? Porque eu sei que quando eles come... as pessoas começam a me falar o que está pegando, e ok, a gente identifica o que, que você. O que, que você pode fazer? Uhum. Né? Porque se a energia da preocupação mudasse algo, nós não teríamos mais problema. Sim. Se a energia da reclamação funcionasse, nós não estaríamos né, vivendo o que a gente está vivendo. Então, assim, é você com você. Uhum. Quando eu falo isso, o que acontece? ninguém aparece. Pode. Então eu preciso ir embora. Tem tem bom. tem Vale Night hoje, e tem mentoria amanhã. Então. Vou. vou te dar um quem presente também minha Canequinha do Quem quiser do depois entrar é só é, entrar é, sustentável.com.br Oi oh, que fofurinha. Meu Deus, ficou legal nossa. essa versão, né? Muito é, legal. Muito bom. É isso aí Adorei. Para tomar um cafezinho na mentoria. Adorei. Que legal. Qual Beleza. A é, Bia quer falar um pouco da agenda da semana que vem? Tá bom, vamos, vamos lá, lá, galera, galera A gente... só para dar um pouquinho do spoiler do Critique da semana que vem. Temos aqui no dia na segunda, um dos 6 na segunda-feira Tomás Duarte falar um pouco da experiência do cliente. E na quarta, temos é, um dos precursores aqui, estreantes no Critique aqui, desde o começo, Vinícius Quitarrara, junto com a Isa, participou dessa primeira etapa é, da construção. Olha que legal. De, ele vai falar sobre felicidade no trabalho. Ah, que legal. É. Um cara referência. Aliás, é um é, dos Critiques aqui que, quando a gente fala num episódio, nós três temos. É. Tá, era, foi muito legal. Lembra muito dele. Não tem como. Foi o nosso segundo episódio, galera. Que legal. E, e sexta-feira, o Flávio Horta, que é o CEO do Digitalx, é um evento que o Critiqueiro vai estar presencialmente lá, podendo contribuir aí com os convidados, etc. É uma coisa que a gente vai anunciar em breve, mas a gente está é, quase é já anunciando não, furo de notícia. Furo de notícia. Mas é é, é ao vivo, mas quarta-feira você vai saber dessa dessa sexta-feira vai saber desse furo de notícia. Legal. Obrigado. <laughs> mas isso, é bem legal, Vinícius, porque a gente no primeiro episódio a gente falou sobre as cinco linguagens do amor. Ah, é fantástico é, esse livro, que muito tem, legal, cara. muito legal. Então, imperdível, galera. Muito obrigado, recados finais. Cinco faxineiros da saúde mental. Você já se falou das cinco linguagens do amor. Cinco faxineiros da saúde mental. Sono, higiene, alimentação, lazer e família. Se você estiver reduzindo o tempo de algumas alguma dessas coisas que eu falei, você não está se incluindo na própria agenda. E aí pode ser que depois você não cumpra a sua agenda, por uhum. falta de saúde. Então, se inclua Sim. na própria agenda. Por favor, não dá para sobreviver com o que sobra. Você merece, e precisa viver com o que você tem hoje. Sensacional. Muito obrigado, adoramos. Obrigado, Isa, adoramos. Até a próxima também, a próxima. né? Já está pré-convidado aqui. Galera, semana que vem, conto com vocês, abelhinhas aí. Esse vai mandar um recado? É só se você está acompanhando aí agora, já vai acabar agora, então aproveite, Espera mais um minutinho e deixa um comentário aí. Se você prefere, por exemplo, que no final, quando a gente for falar da agenda, apareça na tela. Quando aparece o emblema, Aparecer a tela com a agenda que a gente posta no Instagram. Talvez para que você que está assistindo, vai ter já o um impacto visual aí de quem vem, com dados, notícias. Então, é, deixa esse comentário aí para nos dar o feedback porque assim a gente evolui cada dia. Isso, certo? e qualquer feedback você pode mandar para a gente, a gente aceita críticas, porque aqui é o Espaço para Crítica. Eu critiquei. Pedrão, solta o